Aí. E meu celular? Tá tudo show aí? Volta a gente na tela aí pra gente ver como é que tá aí no telão. Já estamos ao vivo? Olha aí. Então já pode começar já? Apertar Márcio? A gente vai apertar Márcio aqui, viu? Se prepare, Márcio. Você tá pensando que aqui vai ser pior do que no concurso da prova. Isso aqui é fichinha. Ah, ah, miserável. Mas é isso mesmo. Galera, estamos aqui hoje iniciando mais um bate-papo aqui com Márcio Matos. Tamo aí. Papo guerreiro é. Aqui das forças policiais, das forças especiais de Camaçari. Grande combatente, grande guerreiro. Pai de família, filho. Ainda não é avô, não, mas ainda vai ser. Não é não? Primeiramente, fico feliz, muito grato de você estar aqui hoje, de ter aceitado o nosso convite prontamente. E desculpar também a demora. Foi muitos problemas técnicos. É como eu estava ali falando aqui do início, né? Que a gente está vendo muitos obstáculos aí tentando parar a gente, mas... E eu acabei de dizer agora que às vezes dá vontade de a gente desistir. Mas você acabou de falar agora, né? Quando está ficando difícil, que você não pode parar. Mas... para a tristeza de quem não quer a nossa vitória, eu não paro. Eu continuo na luta, eu continuo aí e vou continuar. Não... A gente tá aqui, é muita luta, difícil, mas a gente não para não, professor. Você sabe mais do que eu que a vida não é fácil para ninguém. Não vai ser fácil para mim, né, pai? Sou filho de papai. Mas, Márcio, desde já agradeço. E eu vou deixar você agora se apresentar pra galera aí, que o homem já é estourado aí. Fique à vontade mesmo. Primeiramente, boa noite para todos que nos acompanham. Olha o pau mesmo. Você pode olhar para essa câmera. Boa noite para todos que acompanham e quero agradecer, Jess, o convite. Já vem escapulindo aí, né? Vem aqui uma vez, vem aqui outra. Hoje não dá. É o trabalho. Tudo, né? Tem um tempo determinado aqui na Terra e Deus reservou esse dia e o dia chegou. Eu queria agradecer pela oportunidade de vir aqui e poder contribuir também aí com o seu trabalho, que é levar informação, esclarecimento, e eu acho isso bacana. Né? Graças a Deus que temos aí as redes, que tem exercido um papel fundamental, muito importante dentro da sociedade, para transmitir conhecimentos, né? Levar de fato uma democracia para partilhar com as pessoas. Bom, eu, como disse, vim aqui hoje para bater esse papo com você, né? Saber aí como é que você vai fazer esse enquadramento aí. Que desde a hora que eu cheguei, eu tô aqui sofrendo essas ameaças aí. Nunca sofreu tantas ameaças. O cara vai apertar, velho. Mas é nada, aqui o papo foi tranquilo, a gente conversa de tudo. Às vezes tem pessoas que chegam, não sei o que e tal. Aí o William falou esses dias comigo, falou ontem. E aí, velho, fez aí o trabalho com como é que chama? Com o Márcio aí, fez a planilha lá, quando eu falei, rapaz, o roteiro. O roteiro, eu falei, fiz nada, velho. E o roteiro não. Eu disse, fiz o quê, rapaz, pelo amor de Deus? Fiz o quê? Mas é como sempre, eu gosto muito, Márcio, do papo mais descontraído, sabe? Das coisas ir fluindo, e a gente vai conversando. Aquilo que, como a gente tinha conversado nisso, não puder falar, não fala. Certeza. Mas uma das coisas que eu gosto aqui, quando o convidado vem, é quando ele esclarece, principalmente nessa área, velho. Essa área de segurança. É, se não, a área mais batida, né, velho? As forças policiais, ela pode fazer, ela salva
100 pessoas, mas se em outra, ocasião acontecer uma coisa que morreu uma pessoa, já era. É crucificado. E aí a gente acaba dizendo assim, pô, peraí, a galera precisa ser ouvida também. Às vezes eu escuto, e eu canso de repetir aqui, que tem pessoas que chegam aqui e falam assim, ah, tem um amigo meu que me fala, ah, tem que mudar o nome do seu programa, botar Papo Reto PM. Eu tô falando assim, eu falei, pode é. Falei, se você não gosta, assiste. Mas o interessante é você ir lá e indagar. Eu falei pra ele, participe. Chegue aqui, velho. Venha aqui conhecer. Pergunte. Eu disse a ele, ele falou que ia perguntar. Disse que ia mandar perguntas aqui, vou mandar perguntas. Manda aí. Vou mandar perguntas. Eu falei, mande. Vou mandar pra ele. Participar. É. Quem tem suas dúvidas, pergunte. Perguntar não ofende ninguém. É. Eu mesmo eu gosto de entrar na live de Lula. Ele fazia. Tocar. Pô. Eu gosto de. Tipo, se eu tenho uma oposição a alguém, velho, eu vou lá, entro e pergunto. Se ele vai responder. É a democracia, né? Não é não? Democracia é a manifestação do povo. E você não pode perguntar, não tem porquê, por exemplo, existir uma oposição. Pois é. Vamos todo mundo no mesmo barco aqui, tá tudo certo. Não tem graça, né? É. Aí não vai ter um papo, não vai fluir. Como a gente vê hoje, algumas... E eu já conversei com muitos amigos essa questão da regulamentação das redes sociais. Pra mim, isso é uma ameaça, né? Você fala isso aí pra mim, que sou militar. É, ainda tem isso, eu, né? Eu já sofri perseguição por conta de redes sociais. E a gente ainda parte, felizmente, daquele pensamento. A gente, que eu digo, é dentro, né? Até mesmo dentro da própria instituição, que o policial militar, ele não pode... Ter redes sociais em pleno século XXI. Então, a gente ainda sofre isso. Então, precisamos evoluir. Avançar nesse sentido. Uma coisa é você não poder debater e participar de certos assuntos, o que já é errado perante a Constituição. Que você tem liberdade de expressão ou não tem. Entendeu? Então ainda é um tema que no século XXI você tá batendo isso ainda, pô. A Constituição de 1988. Eu tava lendo um artigo hoje, né? Falando da Constituição de 1891. Na Constituição de 1891, lá sim é que tratava e abordava da limitação e até mesmo a exclusão dos direitos políticos e dos direitos da sociedade. E a gente está aqui dentro do contexto da Constituição de 1988 e a gente bate em ponto, né, como se tivesse em 1891. Como se tivesse lá atrás. Segundo reinado. É complicado. Então... mostra realmente que tem que ser debatido, tem que ser discutido. Eu acho que tudo pode ser tratado, sim, com respeito. Com respeito, com inteligência, sabedoria. Você pode abordar pontos, quanto você não pode, aqui pode. Inclusive, tem situações que, por exemplo, se você fosse entrevistar aqui um ministro, ele não ia poder bater em alguns pontos por causa do sigilo da própria... É inerente à própria profissão. E aí é compreensível. Mas aí você levar para o campo da vida pessoal do cara, o cara não pode ter uma... Sei lá, você não pode ter uma rede social. Que tirania é essa? No caso, vocês, policiais militares, em tese, não podem ter. Não, você pode ter, você pode ter uma rede social. O que não é comum, né?
está se tornando um pouco mais agora. O que não é comum é o policial, por exemplo, ele difundir o seu dia a dia. Isso daí... E que, de uma certa forma, seria interessante. Eu nunca tive problema com isso. Quando eu iniciei minhas redes sociais, que na verdade não foi nem eu que iniciei. Minhas redes sociais nasceu de um amigo. Eu tava um dia de serviço, aí ele pegou e fez assim, ele me chama de Caveira, né? Aí ele fez assim, Caveira, vou fazer um Instagram pra você. E eu já tinha um Facebook. E aí, Instagram era uma coisa que eu não queria conta. Eu não queria conta do Instagram. Mais, é tanto que o Instagram surgiu, eu não tinha Instagram, levou mais de 3, 4 anos depois pra eu vir fazer esse Instagram. E não foi eu que fiz, eu tava de serviço. Ele disse, eu vou fazer um Instagram pra você aqui. Aí eu falei assim, rapaz, não faça não. Não quero Instagram. Eu tenho um Facebook que é algo fechado dos amigos, família e tal. Né? E minha esposa também não tinha Instagram. A gente não tinha Instagram. Então, não sentia necessidade, né? Uma coisa que eu olhava assim, fazia assim, pô, velho, só pra postar foto? O Facebook já tá aí. Né? E aí, o que é que aconteceu? Ele fez o Instagram. E aí, quando... Uma hora depois... Uma hora e meia depois, assim, mais ou menos. Ele manda mensagem, um print, faz assim. O velho, você tá estourado. Opa, aqui, já tem 500. Eita. Aí eu, rapaz, você fez essa merda. Eu aí já... Daqui a pouco ele, eu, velho, bateu 1.000. Aí eu... Bateu o quê, rapaz? Seguidores. Aí eu digo, esse cara tá me atrapalhando, velho. Aí ele, véi, 2.000. Foi coisa assim no primeiro dia, foi ele que tava olhando. Aí eu mandei assim pra... Falei assim com minha esposa, né? Eu disse, rapaz, o cara criou um negócio de Instagram aí. Aí ela fez assim, aonde, amor, cadê? Aí, peguei e mandei pra ela, ela fez assim, é, neguinho, tá bem, né? Tá aqui, como já tá. Aí, com 3 dias, a gente já tava aí com 4.000 e pouco. Aí, é. O pessoal conhece você, pessoal, e detalhe, né, nas minhas redes sociais, aí o pessoal me acompanhava, mas eu não postava histórico. Não tinha aquele negócio de você vai mostrar seu dia a dia, né? Eu, logo no início, né, do meu Instagram, eu fiz uma separação. No meu Instagram, eu difundia muito vídeo, né? Eu fazia muito vídeo quando eu estava em casa, e aí coincidiu de ser um período da pandemia. Eu estudava alguns assuntos, e aí dizia assim, vou jogar um vídeo aqui, vou interagir com a galera. Pandemia, todo mundo em casa, ocioso. O cara tá cansado de namorar, aí vê... ele deu risada assim, tipo... Era eu que ficava cansado aí, pô, vou aqui pro Instagram agora. Aí eu estudava algum assunto assim, ia debater com a galera, voltava, e deu certo. Consegui, eu acho que eu ganhei o respeito da galera, entendeu? Não era o polícia. Não era o polícia ali. Era eu, Márcio Matos, ganhando respeito e admiração da galera. Não por eu ser policial, porque tem aquilo, pô. Não é o meu cargo, não é o meu trabalho, minha profissão, né, que tem que se destacar. Você, eu, né? Que tenho que me destacar como pessoa, ser humano. Tratar todo mundo com respeito. Às vezes o pessoal vinha falar comigo no Instagram e fazia assim, pô, não acredito que você tá falando comigo, você tá me respondendo, pô. Aí eu, por que eu não responderia, pô? Por que eu não falaria com você? Eu sou melhor que você em quê? Ah, porque a polícia, assim, tudo... Aquela imagem, né, que fica... Aí, será que é o polícia que é assim? Ou alguns que é assim? É. Da sociedade.
Eu, polícia não tem pra correr. Se eu me relaciono com a sociedade e eu não posso ter uma rede, entendeu? Eu não me escondo. Eu não me escondo. Eu moro na periferia. Policial, eu moro na periferia. E eu vou me esconder por quê? Eu não me Faz seu escondo. trabalho de forma digna, de forma correta. Não me escondo. Aí, às vezes os caras falam assim, ah, é porque esse negócio de Instagram aí, velho, os pombo vai, te segue. Eu digo, isso vai impedir o quê, velho? Aí eu lanço até um desafio. Né? Qual foi o policial que morreu nos últimos tempos porque tem uma rede social? Velho. Me diga um. Aí eu ficava assim, rapaz. É porque foi um dos argumentos que levantaram na época. Falei assim, ah, você é maluco, você fica aí no Instagram, fica se expondo. Aí eu peguei e fiz assim, pô, mas as últimas mortes que eu me lembro aqui de policial, véio, eu fiz uma autoanálise, né? As últimas mortes que eu lembro aqui de policial, eu não lembro de nenhum que morreu, porque aí eu fui ver as últimas mortes no jornal. Aí eu falei assim, esse aqui não tinha nem Instagram, esse não tinha nem Facebook. Esse aqui tinha, mas era fechado, era privado. Então, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Eu acredito que Acho que é a conduta, né, é velho? hora e lugar, É. entendeu? Hora e lugar, é circunstâncias que contribuem. Mas também já aconteceu, por exemplo, de eu chegar no lugar e o cara olhar para mim e fazer, e aí, comando? E aí, beleza? Eu tive uma situação que eu fui no Jardim das Margaridas. Fui no Jardim das Margaridas, passei um aperto lá, velho. Jardina, meu irmão morava ali. Em Lauro de Freitas, né? Tem um largo ali do Jardim das Margaridas. Daí. Aí na parte de trás tem minha casa, minha vida ali. Eu não conhecia que tinha minha casa, minha vida ali. Aí eu vi no LX um apartamento, né? Eu tava procurando um apartamento para comprar. Aí eu gostei, me interessei, eu digo, pô, aquele condomíniozinho ali bacana, fazer esse investimento. Aí falei com minha esposa, aí liguei para a corretora. Aí fomos pro Jardim da Margarida. Logo na entrada do Jardim da Margarida, foi abordado pela viatura. Na chegada, foi abordado. Polícia, tal, tá, não sei o quê. Os colegas me viram assim, aí reconheceu. E aí, irmão, tá fazendo o que aqui? Eu digo, não, vou ver uma situação ali. Um apartamento, os caras, cuidado, e tal, não sei o quê. Aí eu, oh, cuidado, velho. Um largo ali do Jardim da Margarida, porque quando eu era menor, eu ia para a parte de. Eu ia para Itinga, junto com meu irmão, e a gente passava ali de bicicleta pelo Jardim das Margaridas, atravessava uma pontezinha, e ia naquela época o Jardim das Margaridas, eu olhava e dizia, pô, aqui é tranquilo, é maneiro. Aí eu chego na entrada, o cara tá dizendo que é para eu ter cuidado, e eu, como é que tá esse negócio aí? Será que tá. O bicho tá pegando assim mesmo? Aí marquei com a mulher da corretora. Aí, dona Dulce, já tô aqui no local e tal, em frente aqui ao condomínio. Aí ela pegou e fez assim. Tô chegando. Aí em frente ao condomínio tem um mercadinho assim de esquina. É uma biboca. Aí ela foi chegando de carro, parou. Aí fez assim, peraí que eu vou pegar uma lâmpada. Era mais ou menos umas 5 horas. Aí fez assim, oxe, pra que essa mulher vai pegar uma lâmpada se é aqui na frente? Aí ela entrou no carro correndo e fez assim, me acompanha. Eu digo, mas não é aqui. Ela bateu uma foto do apartamento. Daquele condomínio ali. Postou o anúncio na LX. Nem Aí. sabia como estava dentro. O preço era atrativo. E eu disse, pô, se for isso aqui mesmo, eu vou lá pra ver. De repente, meu irmão, ela disse, me segue aqui. Do lado. Aí eu falei assim, do lado, pô, mas aqui eu digo, aí eu vou virar, porque deve ser a entrada do condomínio, do outro condomínio, até um irmão gêmeo, né? Do condomínio. Ah. Condomínio conjugado. Aí, meu irmão, virei a esquina, quando eu entrei, uma ruazinha de barro. Nunca tinha visto aquilo ali. Tinha a minha Vixe. casa, a minha vida ali dentro. Irmão, logo lá em cima, é um cara com uma arma longa. O outro de binóculo. Eita. Todo mundo já na... E a mulher fez assim, e agora, mano? Aí eu fiz assim, e ela não sabia que era policial. A mulher da corretora não sabia que era policial. A minha mulher fez assim, e agora, mano? Minha mãe no banco de trás. Minha mãe também no banco de trás. Eita, você ainda foi com sua mãe ainda, velho? Todo mundo feliz que ia ver o apartamento.
tava indo se fuder. Bola doce botou todo mundo pra se fuder. Aí, velho, o cara com uma arma assim longa, outro de binóculo, um morrinho assim, pô. Eu fiquei olhando assim, pô, não sabia nem que tinha isso aqui. Aí ela, e agora, meu? Eu digo, calma. Calma. Aí o cara chegou no vidro dela, e aí, ela, não, tô com um cliente aí, meu filho, tal, tá, não sei o que, tá agoniada, tal, tá, não sei o que. Aí ele, vai lá, entre lá. Aí eu, pô, agora eu não volto. Porque se eu voltar... É, desconfia, aí, né? Não dava nem pra manobrar, que a estradinha era estreita. Aquele Minha Casa Minha Vida, eu não sei como é que tá lá hoje. Nunca mais eu voltei lá. Aí fomos, né? Seguimos em frente. Aí logo na chegada, na passada da quadra, o baba tava rolando, o baba parou. Todo mundo olhou, voltou o baba. E aí na chegada, na frente do condomínio, tinha 3 a 4 caras lá. Os caras estavam no movimento lá, forte de droga. Tráfico de droga. Com arma em ostensiva na cintura. E aí a minha esposa fez assim, mo, pra ali, mo, tá armado. Aí eu fiz assim. Ninguém desce do carro e eu vou descer e eu vou voltar. Ninguém precisa descer. Eu vou falar com ela e vou embora. Mas mulher, você é maluca, bom. Se você descer, eu vou reconhecer você e tal, não sei o que e tal. Eu disse, calma, tranquilo. Relaxa. Relaxa. Deixa comigo. Aí desci, meu irmão. Quando eu botei a primeira perna pra fora do carro, eu virei um capenga. Vira deficiente. Os caras bateu o olho em mim. Você encenou, foi? Oh. Foi. Quando os caras bateu o olho em mim, fez assim. Aí olhou pra perna. Aí voltaram a conversar. Eu voltei, dona Dulce, a senhora me trouxe aqui. Eu disse a senhora que eu não podia morar no primeiro andar, dona Dulce. Eu com meu problema aqui na minha perna. Porra, porra, não vou subir essa porra, não. Mas vou embora. Aí os caras parou, ficou olhando assim pra mim. Aí eu entrei no carro, liguei a chave. Parti, meu irmão, nunca mais voltei lá. Olha. E minha mãe e a mulher no carro, preocupada. Eu vou chumbar embora daqui. Essa questão de rede é relativo. É relativo, eu também acho. Não, acho que não atrapalha. E eu ainda acho que essa questão, quando fica botando. Quando a corporação coloca, quer botar impor limites. Tipo assim, eu acho que algumas coisas sim, né? Tipo uma operação. Tem uma operação que às vezes é uma operação sigilosa. Existe assuntos. Ok. Que você não pode. Agora, você privar um policial militar. Da sua vida. É, porque ele tá ali fazendo. Aí quer privar, mas quer botar agora a câmera. Você é a favor ou contra a câmera? Tem duas linhas aí em relação às câmeras. Primeiro. As pessoas elas estão acreditando que as câmeras elas vão fiscalizar, né, o serviço policial, acreditando que no serviço policial existe algo, né, que no seu transcorrer do serviço aconteça que pode ser errado. As pessoas não estão, a grande maioria, não está preocupado que as câmeras... Elas vão estar ali para dar um amparo, por exemplo, jurídico, em uma situação de ação policial. Entendeu? As pessoas estão tipo ali, agora o polícia está ferrado. Não vão poder fazer acontecer. Como se o policial andasse fazendo um erro. A sociedade, pelo que eu tenho escutado, ela está com essa ótica. Como se as câmeras fossem para fiscalizar o serviço policial, quando na verdade. Ela vai vir para dar aquele respaldo, né? Mas aí tem um outro lado. Hoje, quando o policial ele decide atuar em algumas situações, ele assume muitas vezes por conta própria, né, algumas coisas, alguns riscos. E talvez esses riscos, né, eles possam passar a não ser assumidos. A partir de determinados momentos que pode causar certo receio. É natural do ser humano. Né? É natural do ser humano. Isso daí pode desencadear uma atitude natural. Entendeu? Porque o cara tá ali, pô, velho, eu tô com o mundo inteiro aqui, de certa forma, esperando que eu erre.
Até suponhamos que eu erre, entendeu? É justamente isso. Agora, por que essa fiscalização toda em cima da polícia e deixa de lado a marginalidade? Eu fui para uma audiência recente e na mesa do juiz parecia que eu era o bandido. Porque você prende o cara, aí você vai para a audiência e você tem que dizer o porquê que você prendeu, como foi, como você fez e porque o cara, se aquilo estava com ele. Aí na audiência mesmo eu falei com o juiz, eu fiz assim, ó, eu não tenho interesse na prisão dele não. Eu fiz o meu papel, porque se eu peguei o cara aí com esse material, eu ia fazer o que com ele? Soltar? Eu ia liberar ele, ia ficar com a droga? Entendeu? E aí eu depois eu tenho que voltar e dizer porque, como se eu fosse o errado, porque achei ele com erro. Entendeu? Porque você, acho que não era pra você ter achado. É. Você tá trabalhando demais. Tá trabalhando demais. Tá pelegando muito. E tá atrapalhando o sistema. As câmeras, elas vão vir, é uma realidade. Não tem pra mim correr, não vai ser só. Não é só aqui na Bahia, já tem São Paulo. Já. Eu acredito que quando a sociedade ela tá caminhando pra evoluir, né? É, agora... Lógico que, por exemplo, às vezes eu acho que no Brasil a carroça ela vai na frente do boi. É. Porque aqui é assim. Aqui o cara, primeiro ele faz acontecer para depois regular. Ele não regula e dá uma diretriz para a sociedade seguir. O cara quer falar, por exemplo, se um tema que é bastante polêmico, né? É o armamento, o uso do armamento. A sociedade, de um modo geral, não é preparada. Não é todo mundo que está preparado para ter. A mesma coisa, Márcio, é o cara. Não é todo mundo que está preparado para dirigir. Ponto, mas aí é o que eu estou dizendo. Você primeiro faz acontecer para depois regular. O que pode melhorar, ajudar a melhorar? O princípio parte da base, da educação. Entendeu? Você quer transformar, fazer as coisas acontecer. Mas você não trabalha na base para que as coisas venham acontecer. Justamente isso. Essa questão aí é muito debatida, porque, tipo assim, lá nos Estados Unidos, mesmo, a polícia, eles utilizam câmeras. Sim. Né? E eu acho que o policial, acho que ele nem quer que tire muitos, né? Porque ele já diz assim, pô, aqui... Um respaldo. É um respaldo. Da minha ação. É, aqui, alguns... Diz, ah, não, porque vai querer incriminar. Por que o policial já pensa isso? Porque é o que acontece, como você acabou de falar, já no, no, numa audiência. Eu volto a repetir aqui, para quem nunca assistiu, assisti lá o documentário Entre Lobos, do Brasil Paralelo, e eles tocam muito nisso aí, juristas, nessa questão, que parece que estão reformulando as coisas para deixar tudo em favor Do bandido. A bandidolatria parece que vai vencer, mas ela não vai vencer. Saiu uma minha mulher que tava até falando hoje aí, ó, tô lendo aqui, ó. A juíza soltou os bandidos e mandou tirar a tornozeleira eletrônica. Eu falei assim, ser bandido hoje é ser favorecido. Já tá sendo favorecido no Brasil. Mas aí, você vai esperar o quê? Quando você vai partir pro lado, né, vamos falar do lado cristão, você vai esperar o quê? Quando você volta lá no passado, você escolhe a quem? Você escolhe a Cristo ou a Barrabás? Aí, Barrabás. O que era Barrabás? Um ladrão, criminoso, bandido. E esse homem aí, que nada fez, vocês decidem, eu lavo minhas mãos.
A sociedade foi assim, pô. Ele vai esperar o quê? Acho que a gente não tem muito o que esperar, não. É por Aí. isso que você disse assim, é que o policial, ele, de uma certa forma, ele começa a se acostumar, porque o cara que ele é policial, ele tem um sentimento, né? Ele tem um sentimento de justiça, ele tem um sentimento de devoção, né? E poucas pessoas vão conseguir compreender e entender isso aí, pô. Eu tô saindo de minha casa, deixando minha família para proteger e cuidar de pessoas que eu nunca vi na minha vida. E minha mulher fica lá todos os dias que eu tô de serviço. Minha mulher, ela não dorme direito. Deve ser uma angústia, Ela velho. não dorme. Deve ser uma angústia porque. Entendeu? Porque você não sabe, a qualquer momento você pode Que receber pode uma notícia. acontecer, né, velho? Você quando sai para o seu trabalho como pessoa comum, você é uma pessoa comum. Você tá deslocando pro seu trabalho. Sua esposa sabe que você tá no ônibus. Ela já fica. E sua mulher te ama, né, Jéssica? Eu não sei, né? Ah, claro. Você é doido? Ela que diga que não me ama. Então, assim, quando você tá no deslocamento, ela já tá agoniada por. Meu amor tá no ônibus, para chegar. Imagine você, o tempo todo em uma viatura, em uma ocorrência. Que é o quê? É 24 horas, né? É É 12. 24 horas. 24 horas, né? 24. 4 horas de serviço. Imagine como é que não fica. Tô esperando o fim do plantão. E um telefonema seu, meu bem, tô indo pra casa. E pior É, aí que, você eu tá acho ali. que. E ela só vai sossegar quando você chegar em casa. Só sossega quando chega em casa. Porque até no trajeto, né, velho? Pode acontecer. Pode acontecer qualquer coisa, mas. Acontecer. Fique tranquilo, viu, Evelyn? E Márcio aí. Aí é. Aí é estourado. Márcio, ele é tão estourado que ele caiu numa pegadinha uma vez aí, ó. Não viu, não? Já viu? Lá, nada com nada. Aí você vê o fato de eu ter redes sociais. Muita gente não acreditou. E a pegadinha de fato aconteceu. O Oxe, quando eu vi logo você. pessoal vê assim, ah, foi armação. Fala. Só que eu tô nervoso comigo, quando o cara tá errado, é que ele fica procurando, fica se justificando, né? Eu não. Algumas pessoas tentou fazer aquela agonia e tal, mas eu disse, ó, a pegadinha aconteceu de tal forma. A gente tava no serviço, tinha acabado de almoçar. Você vai ver que eu até me ajeito todo ali. É. Eu ajeito, porque tinha acabado de almoçar, a pança subiu, aí eu dei uma folgadinha no colete, né? E aí a gente pegou e virou a rua, e aí Pig tava ali no passeio, né? Aí ele já tinha combinado ali com o Scania, que eu não conhecia. O pessoal às vezes é assim, ah, Márcio vive nas redes, eu não vivo, pô, não vivo. Scania já era conhecido, né? Era. Na rede ele já é conhecido. Ele ficava em Salvador, aí agora depois veio para aqui, depois tá indo em tudo Aí que é lugar. quando eu chego ali na rua de Pig, né, que eu passo com a viatura, aí Pig já tinha acertado com ele, pô. Não, vem um polícia aí, pô, ele é gente boa. Ele é gente boa. E Scânio disse para mim que ele já tinha prometido ao pessoal que ele ia pegar um polícia na trollagem, pô. E ele tava planejando ir pra delegacia. Oh, meu Deus do Pra fazer com céu. os policiais lá dentro da delegacia. Era lá mesmo que ele ia ficar. Cadê a casa, seu maluco? Aí, o momento que a gente chegou, eu não fui nem o primeiro policial que ele falou. Ele falou com o colega. Aí o colega fez assim, o colega tava numa ligação. Aí fez assim. Você vê lá no vídeo, na hora eu tô em cima do meu fio, o colega tá embaixo. Aí ele fala pro colega, não, só informação. Aí o colega, sim. Aí ele. Continua estendendo o assunto, aí o colega falou assim, peraí, pô, atende ele aqui, porque eu tô numa situação aqui, resolvendo a situação, pronto, eu desço. Aí eu falo, sim, rapaz, e aí? Aí ele, não, porque aí isso, a antena, a galinha, tal, não sei o quê. Aí eu, no primeiro momento, pô, nossa, é isso que eu falo, nossa atividade policial é muito dinâmica, pô, você lida com todo tipo de pessoas, pô, entendeu? Você tem a opção de ir pro seu serviço e não lidar com alguns tipos de pessoa, mas eu não tenho essa opção, pô. A gente trabalha pra sociedade. Aí o cara encostou,
pediu a informação, não pode, pode seguir, pô. Aí, a princípio, ele falou, ficou parecendo que ele tava com uma briga, tinha uma altercação com alguém. Aí eu disse, não, pô, aí nesse caso você vai pra delegacia. Você vai pra delegacia e... Na delegacia você resolve. Ele, não, é porque tem não sei o que, não sei o que. Aí dentro da minha cabeça foi assim, esse cara é maluco, pô. Esse cara deve ser doido, né, velho? Aí eu... Aí ele tá aqui porque eu acho que eu vou dar um supapo. Aí eu dei uma... porque se eu, do jeito que eu tô aqui, se eu der, vai cair tudo aqui. Então deixa eu ajeitar aqui, que eu acho que eu vou dar um supapo. Ele tá querendo me tirar com o otário. Aí eu vou ver mais um pouquinho aqui pra ver se ele é doido, né? Só que aí, ao mesmo tempo, eu tô aqui desconfiado, né? Porque o Pig começa a se segurar pra não dar risada. Aí Gel tava do lado também, né? Aí a gente... Ele, quando ele percebe que eu já tô já no estourando. Limite, aí passei a mão aqui na pistola, aí já assumi aqui a posição, aí eu já mirei aqui o maxilar dele. Aí ele, não, uma pegadinha, puta, não sei o que. Os caras se acabam e dá risada. Aí no final ele fez assim, tem algum problema postar o vídeo e tal, eu penso assim, cara, eu não vi nada que você fez aí denegrir a... Nem a mim, né? Nem a instituição. Porque nossos princípios basilares é disciplina e hierarquia. E a gente tem que zelar pela imagem da instituição. Aqui em Camaçari, já estou praticamente aí, atuando aí 11 anos. Né? Isso é uma coisa que eu prezo. É zelar tanto pela minha imagem como a imagem da minha instituição. E quando eu zelo pela minha imagem, pela imagem da instituição, eu acabo zelando pela imagem dos colegas. Então, o que me possibilita estar aqui hoje, né, falando em rede, por exemplo, é justamente a minha transparência. Minha transparência. Né? Então, alguns, né, se privam disso, e eu respeito, mas outros não querem nem fazer isso, porque fica difícil. Né? Fica difícil. Mas eu, graças a Deus, não tenho porquê. Eu sempre prezei muito por isso, pela verdade e transparência, pela honestidade e profissionalismo, né? Pelo profissionalismo. Eu acho que a sociedade de Camaçari, ela merece esse serviço, esse bom serviço, pelos bons camaçarienses que tem aqui. Entendeu? Você não sabe como... É. Cara, às vezes pode até falar assim, ah, a gente tá puxando saco, não é puxar saco não, mas... Eu dou maior valor ao quadro de policiais que temos aqui em Camaçari, sabia? Diferenciado. Pô, velho. E a cada vez mais eu vou conhecendo mais policiais aqui, sabe? E você não vê os caras assim, tratar você de forma indiferente. Pelo contrário. E uma das coisas que eu acho interessante é essa aproximação que muitos têm dificuldade de ter com a polícia. Né, com um policial que acha que o policial ele não pode ser, não é um cidadão também, porque você, depois que você tira a farda, você já não está mais servindo ao Estado, né? Você já agora você é um cidadão como eu, como todo, porque até então você ali está servindo ao Estado, né, velho? Você tem, como você falou, você tem que prezar pela instituição, pelos valores, tudo, e seguir ali, se não, meu irmão, descamba. E eu olho assim e digo, poxa, velho, e eu ainda vejo pessoas a criticar, entendeu? Mas quando eu vejo pessoas que criticam, quando eu vou buscar, ver direitinho, eu digo, ah, velho, pô, você também, você queria o quê? Eu nunca tive... quando eu tô de serviço na viatura mesmo, todo lugar que eu chego, até quando eu termino de abordar, o cara fala assim, pô, agora eu posso tirar uma foto com você? Isso é bom, né, velho? Teve um dia desse aí que a gente tava aí no Inocop. A gente tava descendo, aí viu um carro, atitude suspeita, e prosseguiu na abordagem. Fiz uma abordagem, quando terminou a abordagem e tal, aí o cara fez, pô, velho, eu sigo você nas redes sociais e é isso mesmo que você fala, velho. Tem como eu tirar uma foto com você? Aí eu dei um olhinho assim pra ele assim. Aí, eu, graças a Deus, aqui em Camaçari, onde eu vou, eu não tenho um problema com ninguém, com as pessoas. As pessoas me reconhecem, falam comigo.
E isso é gratificante. É. A sociedade de Camaçari não pode reclamar hoje dos policiais que aqui atuam, porque atuam de forma dedicada. O próprio comando da unidade, hoje, não sei se vocês, recentemente trocou o comando da instituição. Né? O tenente coronel Assunção assumiu a instituição hoje. E o comando do 12º Batalhão hoje. E cada comandante que assume, né, ele se preocupa que a gente não perca também essa linha, né, que a gente se comprometeu a seguir. E aí a tropa de Camaçari, você vê, hoje é uma tropa diferenciada, pô. E a gente consegue hoje ser referência, né, para a Bahia inteira, inclusive fora daqui da Bahia. E aí você consegue levar esses policiais para a unidade daqui do 12º Batalhão, exclusivamente da Seta. Você vai ter policiais aí que atuam em diversas companhias aí na RMS Salvador. Por exemplo, você vai ter policiais que saem daqui, que estão na Rondesp. Tem policiais que estão ali na CIP Polo, né? Tem policiais que foi para o choque. Então, acaba atuando e virando referência. Para falar assim, pô, não, o perfil, o comprometimento, entendeu? E a gente busca... É, dá isso porque quando eu vou para uma ocorrência, né, eu me coloco no lugar do cidadão e digo, poderia ser um familiar meu ali, pô. Tem isso também. Isso é bom. Então, quando eu atuo, que eu digo a você, eu procuro não desrespeitar as pessoas, né, não desrespeitar. Lógico que isso também é uma via de mão dupla, né, irmão? Às vezes o policial tá lá... Fazendo o trabalho. O cara quer desrespeitar, quer desfazer, né, do trabalho e da pessoa. E quer ainda, de certa forma... Aí, William, aí eu descobri, aí onde entra o diferencial do PM da Bahia pro de São Paulo. Porque, às vezes, eu assisto, eu gosto de assistir aqueles Polícia 24 Horas, quando tinha alguns programas. O policial de São Paulo, ele ouve muito desaforo, velho. Tem policiais que ouvem desaforo, que olha assim, parceiro, se fosse aqui, não... Aqui, parceiro, ele já tinha tomado um broquete, meu irmão. Oxi! Tem uma questão cultural, né? Né, pô, mas é porque é o sangue, né, velho? Também do cara, o cara é assim, o chicole mesmo, meu irmão. Tem, mas com o passar do tempo você vai vendo que a gente vai de uma certa forma tentando oferecer. E quando o cara ali, ele se priva, muitas vezes ele dá uma resposta. Ele está buscando também oferecer um bom serviço à sociedade. Ele está se aperfeiçoando, pô. Entendeu? O cara, ele tá dizendo para o cara ali, rapaz, eu estou aqui para trabalhar para você, prestar um serviço para você, saiba fazer uso disso. Entendeu? E é como eu disse para você, as pessoas estão sempre esperando que o policial erre. Está esperando qualquer falha. A mídia está sempre esperando que o policial erre. Fato. Mas no jornal da notícia. Márcio, você sabe que aqui que tá aqui é Dona Tereza, né? Dona Tereza Mato, aqui, meu filho, meu orgulho de você. E, aí, acho que ela botou um comentário aqui que foi quando você falou da. Muito. Quando você sai, ela ora sua muito, esposa, tá? Minha, né, mãe ora muito por mim. Minha família inteira. Minha mãe é guerreira. Mas é assim mesmo. E quando. Mas isso pra minha mãe, que eu ia pra polícia, ela não queria. A mãe não queria. Rapaz, eu acho que só quando a mãe é PM, eu acho que nem quando a mãe e o pai é PM, ele quer, né? Não são todos. É... Quem já conhece. A polícia foi algo que nasceu no meu coração. Eu digo pra todo mundo, eu tinha 6 anos de idade quando eu decidi ser polícia. E era aquilo ali, pronto. E já tinha alguma na família militar? Minha mãe, ela teve um relacionamento com um policial, né, na época, um cara que... Um relacionamento duradouro, né? E era uma referência pra mim. Era um policial atuante, polícia de Rondesp, naquela época, né? Salvador, e de aquela Rondesp. Tinha aqui, então, a chocolate. Era uma referência que eu tinha como policial. Era uma referência como pessoa também. Então eu olhei aquilo e às vezes dizem assim que a gente se inspira no que tá mais próximo, né? E aí quando bati o olho, eu disse, rapaz, é o que eu quero pra mim, velho. É o que eu quero pra mim.
E eu tinha 6 anos de idade. Interessante que você vai crescendo. E aí, quando a gente é jovem, a gente sonha com muita coisa, né? Jogador de futebol. Não era muito ligado na questão de estudo. Eu não me ligava a muito estudo. Eu gostava muito de jogar bola. Minha mãe era direto na escola, recebia queixa minha. Eu não era fácil na escola, não. Era um tal de faltar aula, só passava na recuperação. Mano, acho se, que meu, eu se meus filhos estiverem me assistindo aí, isso daí era antigamente. É, hoje, agora papai tem que mudou. estudar, viu? Eu só passava na recuperação e minha mãe recebia muita queixa minha, pô. Minha mãe foi uma pessoa guerreira que criou eu, meus irmãos, com... Minha mãe criou a gente fazendo unha. Naquela época, alisava cabelo a ferro, né? Minha mãe recebia R$ 1 para aplicar uma injeção, ela guardava. E ela sempre se preocupou da gente não enveredar pelos caminhos do crime, né? E aí ela dizia assim... filho meu não vai ser marginal. Filho meu não vai ser marginal. E a gente morava em uma comunidade bem carente de Salvador. Morava no final de linha em Cajazeiras. Onde a perspectiva ela passa a ser bem limitada mesmo. Então, eu lembro que minha mãe se preocupava em preencher o tempo da gente. E ela fazia esforço e sacrifício para que a gente não deixasse de ir à escola. E ela conciliava isso com o trabalho, pô. O que é criticado hoje, né? Quando você bota uma criança para trabalhar, é bastante criticado. Ah, que você vai roubar a infância da criança e tal, não sei o quê. Você, eu acho que só quem tá criando um filho é que sabe, né, o que ele necessita, o que ele precisa e as condições que ele tem para oferecer. Então eu ia para a escola de manhã. Quando eu dava 11h30, eu saía, eu não ia para a escola, eu ia para a oficina de manhã. Minha mãe falou com um cara lá na rua, aí ele me botou na oficina mecânica. Eu ia para a oficina dele de manhã, e aí eu ficava na oficina até 11h30 da manhã. A escola era meio-dia, então 11h30 era liberado da oficina, eu voltava para casa, tomava banho e ia para a escola. Eu entrava na escola 1h e saía 5, mas eu ia 1h direto pra quadra de bola, pra jogar bola. Eu não ia passar. Aí eu jogava bola de 1 até 5 da tarde. Ué, né? Essa, velho. Eu só ia na sala, pegava a presença e corria pra quadra. Voltava, né? E aí pronto, ficava nessa. Depois, quando minha mãe ficava sabendo, pau quebrava, meu irmão. Ué, Mas minha mãe sempre teve essa preocupação. Aí quando eu fui avançando em idade, ela ia mudando a gente de lugar. Tipo, eu ia lá na oficina e quando chegava dia de sábado, o cara tinha que me dar um dinheiro, né? Trabalhava de segunda a sábado, aí quando dava dia de sábado, de tardinha, ele reunia todo mundo na oficina, eu ficava com um olho grande. Aí eu digo, pô, vai sair alguma coisa ali pra mim, R$ 5, naquela época era muita coisa, não saía nada, É mesmo, velho? nada. Aí eu olhava assim. Aí quando eu chegava em casa, eu falava pra minha mãe, eu, pô, mãe, tava na oficina, a Mansur não me deu nada. Aí ela, e dei graças a Deus. Como é que eu vou dar graças a Deus? Tô me fudendo lá e dá graças a Deus. Rapaz, dava um pau da zorra, meu irmão. Aí, dei graças a Deus, você tá aprendendo a profissão. Aí eu, profissão, Tô eu sendo quero um dinheirinho, escravizado. velho. Aí foi evoluindo com o tempo, ela sempre preocupada com essa questão. Eu aí, se vou sair da oficina, mano. Ela vai fazer o que da vida? Não quero filho desocupado, quero filho vagabundo, tal, não sei o quê. Aí eu não, vou sair da oficina. Tem um colega aí que disse que tem um trampo bom. E eu vou ganhar dinheiro. Vou ganhar dinheiro o quê, velho? Me lasquei mais ainda, irmão. Fui trabalhar vendendo jornal. Ixi. Naquela época a comissão do jornal era 25 centavos cada jornal. E aí, pra tá lá, Era o 5 horas da manhã, núcleo, não era não? 5h da manhã era na Sinaleira, pô. É. O núcleo do jornal era dentro do Nordeste de Amaralina, pô, lá em Juiz de Fora. Eu aí descia lá naquele Bom Preço do Itaigara, ó, pra ir longe pra caralho, véio. Descia no Bom Preço do Itaigara, onde tem um posto de gasolina, do posto BR de gasolina ali. Quando você pega a corregedoria, vai direto.
aí vira à esquerda, aí você dá num posto de gasolina, assim, BR, não sei se é BR, aí dá um posto de gasolina. Rapaz, eu descia, pronto, eu pegava a Avenida Manuel Dias da Silva toda, ia andando até o Nordeste de Amaralina pra pegar o meu fardo de jornal, pra voltar pra voltar pra Sinaleira, na frente da corregedoria da polícia. Meu ponto de jornal era ali, meu e de mais uns 5. Eita desgraça. Era ali, e aí era uma guerra pra vender jornal, e na época a comissão do jornal, cara, era 25 centavos. E aí eu dizia, eu vou ganhar dinheiro agora. Quem disse? Eu ganhava 5 reais. Aí na época tinha o Smart Card, né? Era meia passagem. Aí eu pegava e pagava meia passagem pra ir, meia passagem pra voltar. Ainda tirava 75 centavos. Pra voltar, pô, 75 véio, centavos pra ir. Novo, aí era R$1,50 que ainda tinha tirado 5 reais que eu ganhava por dia. Só que aí eu acordava, era... Eu acordava 2 horas da manhã. Desgrama. Eu tinha, na época, eu tinha 15 anos para 16. 15 para 16 anos. Acordava 2 horas da manhã. Ué, doido. Tá ia maluco. Andando lá para frente para a primeira etapa rotatória da Casa Vira 11. Andava ainda. Eu andava como daqui a Praça Brandes para pegar o ônibus que vinha da Boca da Mata. E aí a gente pegava esse ônibus, ia, depois eu subia andando a medida Manuel Dias da Silva todinha, até o núcleo dentro do Nordeste de Amaralina. E aí descia com o meu jornal, vinha pra Sinaleira na frente da corregedoria da polícia. E aí eu ficava olhando a corregedoria e falava pros colegas, eu vou ser polícia. É, palavra tem poder, né? Eu vou ser polícia, pô. Só que os caras que trabalhavam comigo, pô, o cara não estudava. Não tinha acompanhamento do pai e da mãe. Não tinha perspectiva. A mãe colocou aqui, ó. Não tinha perspectiva, não. Onde muitos colegas de escola deles morreram por seguir caminhos errados. Muitos colegas mesmo. Dos meus colegas mesmo que eu andava, hoje só tem um vivo. Eu só tenho um colega vivo, que era lá de Cajazeiras, que era lá do ponto 11, eu só tenho um vivo. Era mais ou menos um grupo de 6, né? Eu lembro, quando eu cheguei lá, eu tomei um susto, o cara falou, esse cara invadiu a casa aí, deu um tiro de 12 na barriga dele aí. O outro foi pro mato aí, foi fumar maconha, tomou polada aí nas costas, o cara matou. Então, não tinha muita perspectiva, só que eu era do tipo que eu me relacionava com todo mundo, falava com todo mundo, sempre fiz amizade, né? Mas, por exemplo, eu não bebia. Entendeu? Já era uma boa coisa, né, velho? Porque só vinha as palavras de minha mãe. Se você beber, Marcinho, eu vou te quebrar no pau. E aí, vai beber, vai pagar pra e ver, aí, né? Construindo uma formação de um caráter. Então, quando você chega pra dizer hoje pra um pai e uma mãe como ele deve criar o filho dele, você vai interferir em uma criação. Inclusive, o que eu não aceito. Não, e hoje estão assim, né? Que eles querem dizer a patota da moralidade, né? Que se dizem na moralidade, eles querem ditar tudo. Como tem que ser, como você tem que agir. Eu estava conversando com um amigo hoje, a gente estava fazendo vistoria hoje, fazendo umas visitas na Defesa Civil. Aí ele falando, eu falando com ele assim, eu digo, cara, daqui a pouco vai o homem. Esse grupo feminista, as feministas, elas vão fazer a cartilha de como o homem deve chegar numa mulher. Entendeu? A chegada tática. Tá sem açúcar, viu, velho? Não botei já aqui. Já botou açúcar já? Botei. Vou beber aqui também, porque. Você olha assim e digo, pera aí, velho. Porque é tudo um. Não é não. Mas que não sei o que não é não. Já tomei uma vez, eu fui beijar uma menina, tomei uma brocada na cara, meu. Nunca mais, uma vez outra me deu uma pedrada. Quando eu era guri, então. Meu irmão, aí vem uma galera agora com essas conversas. Aí eu digo, ó, irmão, não vem conversar comigo dessas patotas aí, porque eu não. Não abraço essas ideias aí, eu não gosto. Nada, velho.
essas patotas que gostam de dizer o que você deve fazer, como você deve criar o seu filho, como você tem que gerir a sua vida. Meu irmão, isso aí quem vai saber é você. Você. Mas hoje tá cheio de coach, né, velho? Velho. É, os coach. Hoje tá cheio de coach. Essa semana eu tava vendo um vídeo no Instagram, a mulher preparando marmita, e aí a mulher pegou e fez assim, e você coloca quantos gramas por marmita? Aí ela fez assim, meu curso é R$40. Aí eu digo, a mulher, pra responder quantos gramas ela bota por marmita, ela tá vendendo um curso de R$40 pra ensinar como preparar uma marmita. Aí o pessoal, quando eu disse a você assim, você tá no caminho certo, não desista, tá difícil, não desista. Entendeu? Não desista. Quando eu comecei, de fato, a entender a minha necessidade de... Eu tinha que decidir o rumo da minha vida, né? Foi que as coisas começaram a ficar mais difíceis ainda. Eu não tive suporte, né, de pai, que, por exemplo, hoje eu dou um suporte para meus filhos, porque eu não quero que eles passem as limitações que eu passei. Não quero que meus filhos passem a limitação que eu passei. Então eu procuro ser o mais presente possível. Aí o pessoal fala assim, será que massa isso mesmo aí que ele bota nas redes sociais? Cara, é aquilo ali, pô. Tem negócio de, amor, vira pra cá, dá uma risada agora que eu vou postar a foto da gente sorrindo. Não tem isso aí, pô. A gente... Se eu dissesse pra você, eu não me recordo, eu tenho 17 anos com minha esposa, que é, pra mim... A mulher da minha vida, cara. A pessoa que eu amo. Que... Olha aí, Evelyn. Tá toda feliz aí. É a mulher da minha vida, pô. Hoje. Você já fala isso pra ela? Ela sabe disso. Hoje eu sou o que eu sou. Eu só posso estar aqui hoje fazendo o que eu faço porque eu tenho uma mulher que me dá respaldo pra isso. Entendeu? É uma pessoa que, quando eu conheci, né? Que a gente começou a namorar. E eu falo isso pra todo mundo. Quando a gente começou a namorar, eu encontrei muitas barreiras, né? E barreira, a gente fazia parte de uma igreja, e essas barreiras surgiram dentro da igreja. Aí ela começou a namorar comigo. Eu era, na época, eu trabalhava de vendedor de loja, né? E aí chamaram ela e disseram assim, oi, Deus preparou algo melhor para você. Esse menino aí não é para você não, ele é vendedor. Ai? Falou assim. Como se fosse demérito, né, velho? Pra ser vendedor, que desgrama, velho. Cara, eu decidi. Eu tava trabalhando de vendedor. Aí eu decidi sair do ramo de vendas. Eu acho que é um ramo excelente, pô. Tem certo ramo de vendas. Você define o salário que você vai ganhar no mês. Tem um campo e você vai correr atrás e você define, você tem uma meta. Você chegou naquela meta ali, 5 mil, você parou. Pô, aí foi eu falar pra minha mulher isso, pô. Não, esse menino é pra você, não é de Deus. Não é de Deus. Os profetas, as profetas. É na época que eu tava, digamos assim, cortejando ela. Tem um cara lá que o cara tá trabalhando na Petrobras, né? Tava trabalhando na Petrobras na época, o cara chegava de carro e eu chegava de bicicleta. Né? Aí o cara frequentava lá a casa com um amigo da família. E aí eu chegava de bicicleta. E aí o pessoal avaliava o potencial do cara, né? Dizia, pô, pai, você tá deixando isso por aquilo? Falava pra ela mesmo, entendeu? E aí... Te amo, nego. Ó, oh, rapaz. Diga que ama ela aí agora. Rapaz. Ela sabe que eu amo. Ela sabe que eu amo. Entendeu? Então, hoje eu digo pra todo mundo, eu prezo muito minha família, prezo minha esposa. Entendeu? Eu não... O que você acabou de falar aí, Márcio, é o que ocorre comigo e minha esposa também, sabe? Porque assim, eu cheguei hoje, ela falou comigo de manhã, bem... Acho que eu não vou fazer bolo, acho que eu vou fazer um pão de queijo. E aqui quem faz é minha esposa. Ela faz bolo, ela é confeiteira. Ela que faz as coisas aqui. É minha patrocinadora, graças a Deus. E olha, se eu digo, poxa, velho, fez aqui um pão de queijo delicioso, que eu toda hora olho pra ele aqui, meu irmão. E quando eu ia tomar banho,
tinha as carreiras, eu falei, ô meu bem, você bota água no fogo aí pra eu fazer um café? Ela, meu bem, olha aí pra pia. Aí quando eu olho, o café, a garrafa já tava já pronta. Já tava pronta. Falei, ô meu amor, muito obrigado. Porque, velho, é meu alicerce ali também, sabe, velho? E é a base. É nossa base. E é a base. Agradeço a Deus pela família dela também, o pai e a mãe, que eu tenho como pai e mãe. E eu já perdi minha mãe e meu pai. Então, eu tenho eles dois como pai e mãe. Aqui, meu sogro e minha sogra. Um beijo, dona Dilma e Josuel, pastor Josuel. E, olha, assim, a gente que tem uma família, graças a Deus, estruturada. E quando você fala assim, pô, não desista não. Velho, não. Dá vontade de desistir, entendeu, velho? Mas aí depois eu digo assim, cara, eu não vou desistir não, porque eu acho que o que o nosso inimigo quer é ver a gente desistir. Dizer assim, vencendo. O Gerson, vou dizer uma coisa pra você. A vida já é programada pra dar errado. Eu que é meu. A vida é programada pra dar errado. Você já nasceu perdendo. O relógio não é pra frente, não é pra trás. Quando você nasce, pô, você tá... Agora você tá envelhecendo. Você tá lutando contra o tempo agora, mano. E é isso mesmo. Entendeu? E se você ficar esperando condições perfeitas pra agir, você não vai conseguir agir nunca, porque nunca o campo tá favorável, as condições nunca são perfeitas. Você diz assim, eu vou agora contornar essa situação, ou eu vou criar agora uma situação. Pronto. Eu não vou aceitar que a vida me ponha, não. Quem vai mandar nessa porra agora, dessa vida, sou eu. Você tem Deus, pô. É. Eu sempre tive muita fé em Deus. Com 3 anos e 6 meses, minha filha foi pro hospital. Passou 60 dias. 45 dias no hospital. 45 dias no hospital. E foi um período muito difícil, porque eu tenho gêmeos, né? Nós temos gêmeos. Eu e Evelyn temos Cauê e Sofia, que são gêmeos. E minha filha, em plena pandemia, ela pegou pneumonia bacteriana. Ixi. É, hoje, inclusive, ela não tem parte do pulmãozinho dela, né? O lado direito. E foi um negócio assim incrível, porque ela pegou a pneumonia nas vésperas do início do Covid, né? Quando começou a agonia de isolamento, né? Ela pegou pneumonia bacteriana com 3 anos e 6 meses. E minha filha precisou ir para UTI. E o nosso maior medo era que ela pegasse Covid, né? Que afeta, né? Respiração. Aí você vai ver como Deus trabalha. É doido, mano. Ela pegou Covid. Ela pegou pneumonia bacteriana logo no início da pandemia. Nosso maior receio era que ela pegasse Covid num período em que todo mundo estava buscando isolamento e a gente não estava saindo de casa. Minha filha vai pegar pneumonia, vai parar justamente dentro do hospital. E todo mundo que chegava era Covid. Era Covid. Minha esposa foi para o hospital com minha filha e eu tive que ficar em casa com meu outro filho. E ficava eu, ele e minha mãe. E foi até um momento que minhas redes sociais me ajudou muito, pô. Eu interagia muito com o pessoal, conversava com o pessoal em live, entendeu? Falava muito sobre esse assunto, o pessoal me ajudava, fortalecia. E minha filha vai parar no hospital com pneumonia bacteriana, em plena Covid, na UTI. Ela necessita botar um aparelho, botou um dreno no pulmão. E minha filha teve 2 paradas cardíacas. 2 paradas cardiorrespiratórias. Minha filha teve 2 paradas cardiorrespiratórias. Na segunda parada cardiorrespiratória, minha esposa mandou, lembra assim, como se fosse hoje, minha esposa mandou uma mensagem para mim. E ela tava lá acompanhando ela e eu sempre dizia para ela, todo dia minha esposa mandava uma mensagem para mim dizendo que o quadro da nossa filha só piorava. Amor, não tô vendo melhora. Só tá piorando. A cada exame que ela faz, só tá piorando. Aí ela teve a primeira parada cardiorrespiratória. Aí minha esposa, aquele desespero, ressuscitaram ela, trouxeram. Ela teve a segunda parada cardiorrespiratória.
Eu tava com meu filho no colo, brincando com ele. Aí minha esposa mandou a mensagem, amor. Sofia teve uma segunda parada cardiorrespiratória. E os médicos tiveram que reanimar ela. O médico falou que se ela tiver mais um, ela não vai aguentar. A gente pode perder nossa filha. Aí eu mandei a mensagem pra ela e disse pra ela, olha, vai dar tudo certo. O que tiver de ser, vai ser a vontade de Deus. Naquele momento ali, por dentro, eu tava desespero puro. Tava desespero que eu tava falando com um e com outro no WhatsApp, me articulando com um e com outro. E aí, tava com meu filho pequeno que eu não podia demonstrar fraqueza pra ele, pô. Meu filho, ele não podia me ver chorar. Ele não podia ver no meu semblante desespero. Ele tinha naquele momento ali, eu como referência de que tava tudo bem, a irmã dele ia voltar do hospital. Ele olhava pra mim e fazia assim, pai, Sofia tá demorando. Aí eu fazia assim, mas logo logo ela volta. E eu fazia assim, e se ela não voltar? Por dentro, o que é que eu vou falar pra ele? Os dois ligadíssimo, os dois, só faz tudo junto. Aí minha mulher pega e manda mensagem. Amor, você fica falando que Deus tá olhando, tá protegendo e tal, mas tem criança morrendo aqui. Aí eu falei pra ela, olha, Deus, ele tem um plano para cada um de nós. O que tá sendo feito segundo a vontade dele. Ele tá permitindo que uma criança está saindo da família. Se essa família tiver fé um dia, eles vão reencontrar seus filhos. Aí ela, e você tá preparada para perder sua filha? Aí eu falei para ela... Nunca, né, velho? Eu nunca tô preparado, um pai nunca tá preparado para perder um filho. Mas se... Eu confio em Deus, como eu digo que eu confio. E acredito que um dia eu posso ver ela de novo. Eu vou ver minha filha de novo. E se ele quiser levar, que seja feita a vontade dele. Mas eu vou rogar pela misericórdia dele para que minha filha permaneça aqui com a gente. Porque pelo irmão dela, eu não sei o que eu vou fazer, o que eu posso dizer para ele. Aí... Isso passou mais 15 dias. Ela ficou em uma situação estável, delicada, né? Remédio, muito antibiótico. E o médico pegou e falou assim: rapaz, não, só piora. O pulmão dela já tá com lama. Já tá uma laminha no pulmão. Aí eu... Na semana seguinte era meu aniversário. Rapaz, negócio incrível. Na semana seguinte era meu aniversário. Aí eu já tinha já 40 dias sem ver minha filha. Porque ela tava na UTI. Eu só tava vendo por chamada de vídeo. E ela dizia o tempo todo, quero ver meu pai. E eu não podia entrar. Por causa do isolamento do Covid. Ninguém entrava, ninguém saía do hospital. Admitir a paciente. Aí minha esposa falava assim, amor, ela tá muito mal. Ela tá mal. Aí eu falava assim pra ela, quando eu ver minha filha, ela vai ficar boa. Eu só quero botar a mão em minha filha. Só quero orar. Botar a mão nela. Deus vai preparar um milagre. Cheguei em casa, fui pro quarto, fiz uma oração a Deus. Naquela semana seguinte, era meu aniversário, eu disse a Deus que eu só queria de presente minha filha de volta. O aniversário foi na quarta-feira. Quando foi na terça-feira, minha filha voltou comigo do hospital, que ela teve alta. Olha aí. A médica fez um exame de manhã e disse, não tô entendendo nada aqui. Deus, meu filho. Não tô entendendo nada aqui. Entender não. Ela aí tem mais três pra confirmar.
Oxe, tava tudo aqui perdido e de repente mudou. É algo assim, ali pra mim foi algo sobrenatural. Eu não tô dizendo a você que eu tenha... Ah, mas você tem intimidade, é intimidade com Deus, foi a oração, não tô dizendo isso, pô. Tô dizendo que muitas vezes você se desespera. A minha esposa falando aí, o pulmão estava necrosado. Mas assim, ó. Mas a própria Bíblia fala, pô, que a oração do justo tem muitos seus efeitos. Então, irmão, Deus ouve a oração do justo. Entendeu? Eu não vou dizer a você aqui, ah, que como você falou assim, ah, não pode ser, eu não estou dizendo. Mas pode dizer que foi mesmo. Tive muita fé. Como eu tenho muita fé hoje, que eu, muita coisa que acontece comigo, assim, e eu digo a você, é Deus, pô. Coisas assim inexplicáveis, até mesmo durante meu próprio serviço, pelo meu sobe e desce nas estradas e tudo. Uma certa feita eu trabalhava em uma empresa aqui no Polo. Antes de ser policial. Eu trabalhava em uma empresa no Polo. E pegou seis bandidos, né? E fizeram a rendição do funcionário, do funcionário e tal. E aí levou a gente pro vestiário. E aí um dos bandidos até deu um esculacho lá no outro funcionário lá. E aí ele pegou e deu um comprimidinho pra todo mundo dormir, né? Que era no turno da noite. Mesmo? Aí eu peguei e falei assim pra ele, cara, o que é isso aqui? Você vai matar a gente? Se quiser, você pode levar tudo aí que você quiser, pô. Aí ele, não, pô. Pode ficar tranquilo que Deus tem um plano em sua vida. O ladrão consegue. Esse ladrão era crente. Rapaz, depois desse dia, mas não me importei com mais nada na vida. Depois você é o vida do ladrão que Deus tem um plano na sua vida, meu irmão. E depois de polícia, quando você prendeu outro, algum já lhe disse isso alguma vez? Quando você prendeu. Conte aí, eu queria que você diga assim pra mim, ó, qual foi a sua, se você puder, né, também, qual a sua situação de risco como policial e a mais engraçada, um exemplo, duas. A mais engraçada é a de risco. E você já passou em serviço? Rapaz, de risco, a gente... Todo serviço de polícia é interessante por isso, que o serviço... Não é a mesma ele coisa. É dinâmico. Você pode vir escrever um livro e todo dia a história, o capítulo vai ser diferente. Não tem algo engessado. Todo serviço é diferente. Esse é um dos prazeres do serviço de polícia. É algo dinâmico, não é aquele negócio estático, como você chega de um piso de uma empresa e você sabe que naquele dia você vai fazer aquilo repetidamente, rotineiramente e tal, é diferente. E aí todo serviço nosso, por menor que seja a ocorrência, às vezes você é chamado para uma ocorrência de som alto, né? Ah, tá tendo um som alto aqui na minha rua, você pode não ver complexidade naquilo, mas... É uma das ocorrências que geram mais problema para o policial, então envolve um risco. Foi igual aquela, tipo, foi em Goiás, não foi? Os caras foram atender aquela ocorrência, chegou lá e deu merda. O cara tá ali bebendo, tá alcoolizado, entendeu? Ele perde a noção do risco, entendeu? Perde a questão do respeito, fica mais destemido, entendeu? Peito de aço. E aí vem aquela questão, como eu disse para você. Outras vezes o policial ali tá mais preocupado em... Porque quando o policial age, pô, é letal, pô. Você não é treinado pra... Você é treinado pra agir, pô. Pra matar. O equipamento... Vou usar a palavra. Vocês são treinados pra matar. O que o policial tem, irmão. Irmão, instrumento. É igual soldado. Soldado, ele não é treinado pra ir pra guerra. E aí o cara parte pra cima do policial, ele vai repelir aquela injusta agressão. E o policial, ele muitas vezes, ele evita chegar nesse ponto,
porque ele sabe que pode ser fatal. E como naquele caso, os caras evitaram, tem tudo. Mas chegou um chega um momento que... Eu espero que isso nunca aconteça com você. E aí, mas Deus tá guardando, eu sempre peço sabedoria a Papai do Céu e eu sempre tento chegar nas minhas ocorrências. Antes, quando eu vou deslocando para as ocorrências, eu já vou orando, né? Todas as ocorrências minhas, eu já vou orando. Que Deus tome à frente e que acabe da melhor forma possível. O policial, ele não tá indo ali naquela ocorrência, ah, já vou lá, tô mais intencionado, vou praticar o mal. Entendeu? Às vezes o cara não quer nem que tenha. Não quer que tenha. O ideal seja tranquilo. O ideal seria que as pessoas se respeitassem mais. Entendeu? Você respeitasse o limite, o seu limite e o limite do vizinho, entendeu? O direito de um só começa quando onde o outro termina. Então, saber, entendeu? Lidar com isso. Imagina você tá aqui fazendo seu momento aqui agora, gente, aqui no podcast, o cara tá aí do lado com um paredão. Entendeu? Eu sofri muito aqui, velho. E aí eu já tive ocorrências. É de momentos complexos de você estar aqui. Um segundo depois, tudo muda, pô. É muito rápido, né? A gente teve uma ocorrência aí recentemente. A gente virou a esquina da rua, se deparou com em torno de 6 a 8 elementos armados, né? E eles atiraram. E correu. Se você for falar isso aí pro alguém, vai dizer que mentira. Atira, corre. Aí nós vamos atrás, eles atiram novamente, aí a gente devolve. Né? Só que o policial é treinado, né? Pra neutralizar mesmo. O cara tá atirando em você. Você vai alcançar o êxito? O êxito foi alcançado com sucesso. E aí é foda, pô. Você, de repente você tá ali, tudo tranquilo, daqui a pouco você se depara com um grupo de pessoas ali atirando contra você, pô. Ixi. É adrenalina, o coração vai a mil, porque você sabe que aquilo dali pode ser fatal. Em segundos você não tá mais aqui. É verdade. Entendeu? Mas, às vezes, eu fico olhando algum noticiário na TV, aí o pessoal, a própria imprensa, ela faz assim. Ah, porque teve a situação, nenhum policial foi baleado. E aí eu tava vendo um vídeo no YouTube. Não no YouTube, não, no Instagram. Isso foi no Instagram. Ontem, né? Os policiais, eles, no Rio de Janeiro, eles fazendo uma progressão tática. E aí tem um momento que o elemento, ele efetua os disparos, os policiais recuam. Aí a arma dele trava. Aí ele senta no chão assim. Ah, e tenta esse vídeo. Você viu o vídeo? Aí ele tenta destravar. Aí os policiais avançam e ganham ele. E o policial, acho que nem sabia que ele tava ali, porque foi daqui a pouco no vídeo. Pegou no canto aí, os policiais avançam e ganham ele. Aí, rende ele, bota deitado no chão. Aí eu disse, velho, os caras estão em guerra ali, irmão. Aquilo ali é campo de guerra. E você viu o profissionalismo dos caras? É. Os caras rendem o cara com fuzil, pô. O cara de fuzil. Tira o cara. Aí tira o cara. Aí eu fiz assim. Mas isso daí não vira notícia, pô. Não passa no jornal isso aí, não. Talvez se os policiais tivessem matado ele... Ou se matasse, meu irmão. E a galera que tá filmando ali, né? É, aí, ó. Olha como eles trabalham, olha como eles fazem. Então, assim, precisava até atirar. É. Então você vai pra uma... Você vai pra uma situação que o cara tá atirando em você e você tenta preparar o seu psicológico, tenta preparar ao máximo o seu espírito pra aquele momento, pra que você tenha calma. Vê aquela cena de Tropa de Elite. O pau pode estar quebrando. Calma, tranquilidade. Faz o seu devagarzinho. O pau tá quebrando, irmão. O cara tá tirando. Calma, tranquilidade. A mulher fala que eu sou muito frio. Esse velho não tem por que se desesperar, não. É, e se desespera é pior, né, velho?
Na época que eu tava vendendo jornal, pô, eu ganhava R$5 por dia. O cara colou em mim, botou 38, ó. É mesmo, mano? Do lado da... Delicatesse Albani. Ele colou em mim, botou 38 na minha barriga. Eu vendendo jornal. Qual foi, meu? O cara vendendo passa jornal. Passa tudo. Ah, vai dar o jornal. Eu, porra, velho. Vou passar o quê pra esse cara? Vou passar o... Eu não tinha nem ganhado R$5 ainda. Aí passa tudo com 38, aí eu, porra, e passou uma viatura na hora, velho. E os caras não viram? Passou a viatura, se você se mexer, eu atiro aí, véio. Fique na sua. Aí eu, irmão, ó, tá de boa, pô. Só tem R$1 no meu bolso e smart card. Mais nada. Aí ele olhou assim, ele fez assim, ó. Tá de onda, velho? R$1 e smart card. Eu nem comecei a vender o jornal ainda. Tira aí devagar, vá. É brincadeira, ainda levou, velho. Metia não. Meti a mão no bolso. Tirei R$1, smart card. Aí ele viu. Aí ele fez. Graça, o jornal não tá dando não, maluco. E saiu, velho. E não saiu andando. Ali foi pra dizer assim, velho, vai procurar outra coisa pra fazer. Semana seguinte ele saiu estampado no jornal, brocaram ele todo lá. Mesmo, ele era da Santa Cruz. Ele descia pra assaltar e subia. Depois isso. Ele foi estampado, foi pros infernos. É. O ciclista tá falando aí, ó. Grande policial, grande amigo, grande pai. Depois entra em contato aí pra trazer essa galera pra casa, sonho de ciclista. Ah, gente... Essa galera deve ter muita história boa aí. Mandar... Galera, aproveita aí que vocês estão aí, se inscreve aí, dá essa força a gente no canal aí. Que Márcio vai voltar mais vezes aqui ainda. Já hackearam 3 e a gente tá com esse novo aí de novo. É luta, é luta. Mas a gente... Depois a gente vai trazer Márcio com outro colega dele, que é pra ter mais resenha. Aqui, que a gente gosta da resenha também. Mas, e vem cá, Márcio, e aqui em Camaçari, qual foi assim, qual é o bairro que você tem que é, não sei se você pode falar, se é mais perigoso, mais... Não, isso aí tá na estatística, né? É divulgado. Questão de não falar. É uma questão. É pra não deixar não, mais. Não, não tem. Em relação a isso aí, não tem problema, não. Às vezes o pessoal fala assim, é que você não pode falar diretamente. Até por questão ética mesmo, eu não posso tecer um comentário direto sobre o meu comandante, né? Sobre o governador, né? Sobre os meus chefes imediatos, direto, entendeu? Essa é a questão toda, entendeu? Eu não tenho essa liberdade de falar. Ah, e embora eu não tenha mesmo que falar deles, inclusive, como eu disse para você, o comando mudou há pouco tempo aqui na unidade. É, o pouco contato que eu tive com o meu comandante, graças a Deus, foi uma pessoa tranquila, bom ouvinte. Parabéns aí pro coronel. Coronel Assunção, foi bom ouvinte, inclusive... Em demandas que surgiram, porque eu represento a Associação dos Policiais na RMS, né? A eu faço parte da direção, junto com o soldado Prisco e um corpo de uma diretoria que está em mais de 21 regionais aí, e o pessoal atua em defesa da melhoria do policial militar, né? Profissional de segurança, melhorar bombeiros. Muito, né? Dá apoio, dá amparo, busca essa reestruturação dentro da carreira policial. Agora, Márcio, eu sei que você não pode falar, mas eu vou falar, porque a gente vê... Pô, você sabe que eu não posso falar. Instigando. Mas assim, pô, é porque a gente vê hoje, quando a gente vê nas estatísticas, Salvador tá entre... as 10 cidades, né? Com maior índice de criminalidade. Aí você olha assim, tá estourando lá, né? Tem 3 cidades, né? Que acho que é Salvador,
Feira de Santana e eu não lembro a outra, se é Vitória da Conquista ou se eu... Hospital da Conquista estava, mas, por exemplo, Simões Filho liderou uma das cidades mais violentas do país durante um período aí. Um bom tempo, Simões Filho liderou. Aí você olha assim, eu digo, poxa, velho, que tá bom mesmo assim, segurança pública, porque os caras ficam dizendo, não, tá... Porque a gente não vê, assim, a gente vê a luta dos policiais, que é como você bem colocou aqui no início, pô, você vai pra uma audiência... É como se você estivesse enxugando gelo, que eu já falei aqui várias vezes com alguns, que parece que vocês enxugam gelo, porque vocês pegam aqui, o cara soltam ali. Ou, às vezes o cara sai primeiro que você da delegacia. Não, pra você ter ideia, no meu último serviço agora, eu saí de manhã de serviço, fui pra audiência. É, eu puxei meu serviço, saí de manhã de serviço, largo 7 horas, eu tive que ficar até 9h30 pra me dizer que não tinha audiência. Aí quando foi 9h50 que eu fiz assim, o que foi que aconteceu aqui, rapaz? Aí fizeram assim, não te contaram não? Aí eu digo, não, não vai ter audiência não. Eu, obrigado. Bom, o tratamento do preso tá melhor do que... E você olha assim, acontecendo que a Secretaria de Segurança Pública não... Pra mim, secretário de Segurança Pública, ele teria que ser da Segurança Pública. Um agente de segurança pública. Hoje... Eu vi... Assumiu um secretário aí, né? É recente. Eu não sei nem... Eu também não pesquisei. Eu não acompanhei. Mas ele... Acho que ligado à Polícia Federal. Não tenho muita informação. Mas a questão da segurança pública, ela vai ser sempre um assunto complexo. Pô. É sempre um assunto complexo. E não tem mais... Ou só isso aí não, irmão. Tempo. Você consegue enxergar uma luz no fim do túnel? Rapaz, primeiramente, eu vou dizer uma coisa pra você, velho. A palavra de Deus diz que o mundo já é do maligno, irmão. Quem tá dominando o mundo é ele, pô. É que eu vou esperar a melhoria dele. É sério, pô. Eita, dizia. O que a gente pode tentar fazer aqui é sobreviver, pô. Orar, pedir misericórdia a Deus. Mas o mundo já é do maligno. Como é que eu vou confiar no homem, irmão? A Bíblia diz que o homem domina o homem para seu próprio prejuízo, pô. Ah, velho, eu vou dizer uma coisa para você. Há um tempo atrás aí o pessoal ficava dizendo a você, Márcio, você... A política. Aí, eu disse, não, mas assim, a política é algo bom, pô. A política foi feita para trabalhar em prol dos menos favorecidos, pô. O problema é quem chega lá, meu irmão. É quem chega lá. O cara não tem interesse de fazer o SUS funcionar. Não é o quê, velho? Porque o SUS pode funcionar perfeitamente, irmão. Tranquilamente. Mas se eu fizer o SUS funcionar, você não vai me pedir um favor. É justamente isso que eu e falo. E você, mano, não vai lembrar de mim na próxima eleição. É manter a pessoa refém. Se quiser... Se eu fizer funcionar, você não vai lembrar de mim no momento que você está precisando de uma cesta básica. E aí o cara, ele vai... E é assim que você consegue fazer com que o político de estimação se perpetue no poder. É justamente isso. O cara, ele vai... É como eu estava dizendo para você no início. Você não tem um mandato independente. É que se são poucos, né? A gente estava conversando. Eu lembro. Bacana se você puder entrar na política e você tiver um mandato independente, que o povo teve consciência, votou em você, porque sabe que está esperando de você algo certo. Que você faça o certo, seja pelo certo. Então, você tem que ter um mandato independente, pô. Aí você atrela a sua imagem a de alguém, entendeu? Atrelei a imagem de alguém. Já foi, pô. Vai lá, pede a bênção. Acho que a coisa mais difícil é contar de dedo que você encontra políticos independentes. Contado de dedo. Aqui em Camaçari eu não conheço nenhum. Tem mandato independente. Nenhum. Dizer assim, cara, eu tô aqui porque o povo me botou aqui. Ele vai dizer isso. Não vai me tirar daqui. Aí, ele vai dizer isso. Mas na prática... Ele vai dizer que quem colocou ele ali foi o povo? Claro, né? Quem votou nele foi quem? Mas... Para se perpetuar ali, se você não entrar no sistema, existe um sistema,
você não entrar em um sistema, você sabe, pô. Ali dentro o circuito vai fechar para você. Você não vai expandir. Já tem uma pergunta aqui, ó, que até de Bruno Brito, que ele botou aqui. E aí, Márcio, te conheci ali perto do Posto Papagaio, em uma lojinha de roupas. Até hoje sigo as dicas que você me passou para concurso da PM Bahia. Grande Mike, parabéns pelo trabalho. Aí ele, lá embaixo ele perguntou, né? Márcio, como você se sentiu depois que aconteceu com o caso do soldado, não, cabo, né? Não era soldado Wesley ainda. Era do Wesley na Barra. O primeiro aí que comentou, né? Mandar um abraço para Bruno. Obrigado, Bruno. Essa parte aí ele fala da questão dos estudos, né? Minha vida é indiretamente e diretamente, minha vida é inspirar pessoas. Porque em algum momento da minha vida alguém me inspirou, funcionou, e eu busco inspirar as pessoas da melhor forma que eu puder. Entendeu? Eu não tive tempo na minha vida para parar para reclamar, cara. Se eu parar para reclamar, se eu parar para achar que tá difícil, que tá ruim, rapaz, eu não posso nem me dar o luxo de parar para chorar, pô. Não, você tá perdendo tempo. Senão minha família tá fodida, pô. É verdade. Eu mato um leão por dia. E eu parar para chorar, lamentar. Você tá matando pouco o leão. É, pô, porque o leão tem... eu não consigo. Eu tô matando uns então, três, mano. Então, assim, se você parar pra reclamar, eu não tenho tempo, pô. Às vezes vem aquele negócio assim, né? Faz, porra, velho. O sistema tá operando pra oprimir o cara, pra o cara ficar amarrado, não fazer nada. O financeiro tá todo mundo trabalhando muito, ganhando pouco, e você paga a conta, continua apertado. E daqui a pouco você tá ali, começa dia 1º, dia 5 já não tem mais dinheiro. Aí tu vê assim, dia 10 já vai faltando um negócio, você vai cobrindo, tapando. Daqui a pouco você faz assim, rapaz, tá chegando dia 20, pelo amor de Deus, alguém joga um bot aí pra eu chegar, puxa pra ver a margem. Quando tu vê, vai virar um mês, chegou dia 1º de novo. Sobreviver, vai começando de novo. Tá programado pra dar merda. Pegada mesmo. Então, eu não tenho tempo pra lamentar, pra reclamar, nem pra chorar. Se eu parar pra reclamar, lamentar, minha família tá fugida. Meus filhos estão fugidos. Entendeu? Eu não posso me dar o luxo nem de ter depressão. Não, você vai gastar. Porra. Sério, pô? É olhar assim e dizer assim... Porra, irmão, levantar e cair para o carro aqui e vou para cima. Não quero saber, não, mano. Vou enfrentar, não quero nem saber. Vou correr atrás. Tô nessa pegada, velho. Então, quando eu digo que eu busco inspirar pessoas, não é porque eu sou melhor, não. É porque a origem é fodida. A perspectiva é fodida. Na verdade, não tem nem perspectiva. É, você passa a ter que aprender a criar a perspectiva, a criar as oportunidades. E aí, quando eu busco inspirar as pessoas, é dizer que o estudo é uma oportunidade, é uma porta de inspiração. As pessoas que estão próximas de mim, que tiveram a grande massa, né? Porque tem uns que dão sorte. A grande massa que tiveram um sucesso na vida... Né? E aí depois você pode até discutir o que é a definição de sucesso, porque às vezes para mim é uma coisa, para você é outra, né? Mas esse sucesso aí, né? As que estão mais próximas de mim foi o estudo que deu oportunidade. Com toda a limitação, foi o estudo que deu oportunidade. Então quando o cara chega em mim, rapaz, o cara chegou de manhã e mandou uma mensagem pedindo uma cadeira de roda. Aí semana passada, o outro me pediu R$900. Tudo no Instagram. Uma cadeira de roda, R$900. Aí, toda hora chega um e me pede alguma coisa. Aí eu falo pro cara, faço assim. Aí ele fez assim,
tem como você me fazer um pix aí, me mandou um bocado, me mandou um bocado de foto da panela, das panelas vazias da casa dele. E foto das crianças, eu mostrei pra minha mulher e fiz assim, ó pra aqui, amor. O cara quer me sensibilizar. Não é que eu não me sensibilize, não. Mas eu aí chamei ele e fiz assim, velho, usa isso aí como sua inspiração. Pra você não tá pedindo nada a ninguém, pô. É assim mesmo. Bota na sua cabeça que você tem que... E eu faço como? Eu digo, estudar. Em um momento da minha vida eu decidi estudar. É a arma do pobre, meu filho. Entendeu? Se você não sabe rebolar. Não tem o dom de cantar. Não tem o dom de cantar, não sabe rebolar. Pra estar no Instagram. Porque eu não tenho mais... E no TikTok. Por exemplo, eu não tenho mais seguidores, porque você não vai abrir meu Instagram lá e eu não mostro o gominho da barriga. Entendeu? Eu não faço quadradinho, esses negócios aí. Entendeu? Tem gente, os passinhos. Não vai ter isso. Entendeu? Então, se você não tá procurando se destacar dessa forma, não sabe fazer isso, vai estudar, irmão. Vai empreender. Entendeu? Bota a cabeça de alguma forma, bota a cabeça pra funcionar. Só não faça isso. Pedir. Entendeu? Logo quando eu comecei a namorar com minha esposa, com um ano a gente noivou, com mais um ano a gente casou. Eu aí comecei, eu fui e fiz o... Conheci ela e através dela eu conheci o Cefet e tal, comecei a estudar. Aí eu disse, vou buscar esse negócio pra mim. Cefet como porta de entrada no mercado de trabalho. Aí comecei a estudar, esse, pô, ensinar Cefet é difícil, tal, não sei o que, comecei a estudar, fui, aí passei. Entrei no Cefet. Segundo semestre Cefet, eu já tava trabalhando lá na Gerdau, em Simões Filho. Tava trabalhando, teve um processo seletivo lá, entrei, passei o processo seletivo. Só que eu sou um cara tão sortudo, velho, que o cara ia me contratar, veio uma crise e fechou a empresa. Eita, três plantas. Grama. Tinha quatro plantas na empresa, fechou as três. Laminação, cearia, o pátio de sucata fechou. Aí fechou, ficou. Aí o rapaz, eu falei pra minha mulher, só porque ia me contratar daqui a três meses, que eu entrei no estágio, né? Aí o chefe olhou pra mim e fez assim, gostei de você, velho. Aqui... Por mim aqui, você já tá contratado. Vai ter a chamada aí do processo seletivo. A gente vai ter que dizer com quem a gente vai ficar. E por mim, você já tá contratado. Aí eu cheguei em casa e comemorei com a mulher. Porra, amor. E na época eu tava como estagiário. Eu tava ganhando, naquela época, a bolsa de estágio. R$600. A gente ia acabar de casar, pô. R$600. E aí eu pagava a parcela do apartamento. E aí a gente comia a empim. Todos os dias do mês. No café da manhã, no almoço e na janta. Minha família não sabia que a gente passava dificuldade. Não era necessidade. É que a gente passava dificuldade. Aí como é que minha família não sabia? Eu comprava um frango congelado, botava no congelador. Comprava um pacote de macarrão, um pacote de feijão e guardava. E comprava um refrigerante e guardava uma Coca-Cola. Quando era dia de domingo que alguém batia lá, aí eu ia lá e falava com a mulher, vamos ajeitar isso aí, o pessoal vai vir almoçar aqui. Fazer vai embora graça. Meu frango, meu macarrão, a única comida que tinha na minha dispensa. Tá indo embora, velho. E aí, isso era num domingo. Mas eu só podia fazer isso em um domingo no mês. Eu só tinha isso aí separado, que era pro momento chave, era estratégia, pra ninguém saber o que a gente tava passando. E de segunda a segunda, era, na época eu dei sorte que o quilo da empim tava R$2. Aí eu comia a empim de manhã, a empim meio-dia e a empim de noite. A gente ficou nisso aí durante um ano e um pouquinho. Me desempreguei, velho. A empresa fechou as portas, me desempreguei. Quem me ajudou foi minha sogra. Vou mandar até um beijo pra ela aí, minha sogra. Minha sogra, ela me dava um... Tipo um ticket. Um ticket de cesta básica. Ela me dava um ticket. E era o que segurava a onda. Fiquei um ano desempregado. E aí, esse um ano que eu fiquei desempregado, eu estudei e não fazia outra coisa a não ser estudar.
era a minha única chance, minha única oportunidade. Eu abracei e fiz e passei. Você fez o concurso que ano? Eu tive um concurso em 2006, mas minha mulher disse que se eu fosse, ela ia me largar. Ela não queria a polícia. Depois eu fiz o edital em 2008, fui chamado em 2013, aí ela disse que não, fui chamado de antes, mas eu entrei no curso 2000, no final de 2012 para início de 2013. Aí já tenho aí fazer 11 anos aí, né? Polícia. Minha mulher disse que se eu fosse, ela ia me largar. Eita, é miserável, né? Mas tem aqui até da loja aqui, T6, né, do Instagram aqui, ele falou, ele tinha dito pra mim que fez junto com você o curso, a formação, é no Instagram que ele tá lá, eu esqueci o nome dele, rapaz. Como é o nome dele, hein? Ele tá assistindo, ele disse, eu não vou perder essa live não, que ele tá com a loja aqui na Pia Saveira. Loja de igual a militar? É Duarte. Duarte, Duarte bom. Da T6, artigos militares. Artigo militar, era T6. Tá bom. E igual aí também da galera da FO Positivo ali também, Ribas, a galera ali. Hernani, os caras sempre gente boa ali. Mandar um abraço aqui também para que tá no Instagram aqui também, Kaique Brito, o jornalista ficou de marcar comigo aí para vir aqui bater um papo. Conhece Kaique Brito? Quem? Nivelamento dá certo. É Duarte. Duarte, nivelamento dá certo. Gente boa aí. Vou lá conhecer a loja dele, comprar alguma coisa lá pra ajudar. Mandar um abraço pro meu comandante de guarnição, Lessa. Não. Maior comando da Bahia. Valder também, meu irmão. Então, é uma segunda família que a gente acaba fazendo, entendeu? Você passa mais tempo com ele do que... E ali é uma relação de extrema confiança, né, velho? Eu tenho que zelar por eles e eles zelar por mim, né, irmão? Mas é aquela mesma guarnição que tava com você naquele dia, no aniversário. Eu confio que ele tá atrás de mim, na minha retaguarda, e ele tem que confiar em mim que eu tô na retaguarda dele, né, irmão? Então... Os caras devem perceber ali, assim, pela simplicidade que vocês demonstraram lá no aniversário, que meu sobrinho... Nossa relação vai além do serviço, entendeu? Uma coisa que a gente procura ter envolve até nossas famílias. A gente se encontra em família, faz. Isso é bom, velho. Isso é bom demais. Vai além porque cria o laço, né? Mas você só consegue fazer isso quando as pessoas são de verdade. Você não consegue fazer isso com todo mundo. Infelizmente, deveria, né? Mas você só consegue fazer quando são de verdade. Bora, não tenho nada contra ninguém, daqui a pouco você levantar a polêmica. fazer um corte aí. Mas você entende, né? Quando leva alguém pra sua casa, você tem que ter extrema confiança. Né, da pessoa. Então eu desenvolvo um zelo pelas meninas, as meninas desenvolvem zelo por mim, e assim a gente vai. Acaba sendo um diferencial. Agora você não disse qual foi a... Você não falou da... Do soldado Wesley, que ele perguntou aqui, rapaz. O caso de Wesley, né? Eu lembro que Prisco tava lá, Prisco tava Prisco doido. Tava. Na verdade, foi uma situação que deixou todo mundo... É doido ali. Chocado, né? Você não pode falar não, mas eu digo que o governador, na época, ele, o secretário de segurança da época... E o comandante da Polícia Militar tem o sangue de Wesley nas mãos. Eles têm. Os três têm o sangue de Wesley nas mãos. São assassinos. Eles não falam que não chamam os outros de genocida, de não sei o que, acusam os outros. Pois eu estou dizendo que o governador, secretário de Segurança Pública e o comandante são assassinos. Porque a ordem vem, ó. O papel da entidade. A Aspre, na época, Prisco estava como deputado, né? Naquele momento. E o papel dele ali foi o papel que tinha que ser. Cobrar, comparecer. Enquanto entidade, né? A associação, ela desenvolveu um
trabalho no sentido de trazer e esclarecer. Foi contratado uma perícia por fora. Eu lembro. Foi contratado uma perícia por fora. É, nos detalhes eu não lembro, mas acredito que acho que não seguiram a perícia. Tá aí, tá em documento aí para todo mundo ver. Tá exposto. Mas foi um fato que... Tá marcado, pai. Ali morreu... O Wesley não morreu sozinho, não. Oxi. Quando o Wesley vai um pedaço de cada policial ali. E o sentimento do baiano que vê a... Que doutor, se vê na... Márcio, aquela gravação que as pessoas estão lá no prédio. E as pessoas começam a falar, meu Deus, estão atirando nele. Velho, ali era para ser uma ação de controlar. Controlar. Eu não sou especialista em segurança pública, velho. Não, mas se não me engano, uma semana depois em Alagoinhas teve uma ação que o bandido ficou 7 horas de negociação. Não foi? E o bandido atirou contra o BOP. Então, o que a sociedade pede é esclarecimento. Agora, velho, eu vou dizer uma coisa pra você não, velho. Eu tava esperando que a PM parasse, parceiro. É isso, pô, os tempos. Sabe, eu tava esperando que tivesse aquele baque assim, gigante. Os pra tempos. Dizer assim, não, velho. A gente não vai aceitar isso não. Porque, meu irmão, é como você ser contratado, Márcio. O seu patrão lhe contratar e de repente, parceiro, voltar o tempo da escravidão, ele botar você no tronco e ele matar de chibatada. Mas é porque como... você foi morto pelo seu patrão, não. Porque quem é um patrão de verdade são os cidadãos. Pagam o imposto. Contribuintes. São os contribuintes. Mas foi o Estado, velho. E a sua própria corporação, porque o BOP, que estava ali, faz parte da Polícia Militar. A sensação, que dá é que o Wesley não podia sair dali com vida. É. Se não, ia demonstrar fraqueza pra eles, né? O Wesley ia virar um macho. Mas de foto, eles transformou o Wesley no macho de qualquer forma. Mas não tá e não pode. Mas não tá mais aqui. É, não tá entre nós. E quando eu vi... E tem um áudio da mãe dele... E, velho, quando eu escutei aquele áudio da mãe dele, eu chorei, velho. Por Deus. Eu chorei, cara, quando assisti. Mãe é mãe, né? Você é doido, meu. Ela dizendo que... Ela falando do fundo do coração que ele amava a corporação, que ele amava quando ele botava aquela farda. E de repente você olha assim, por que não pegou um helicóptero? Foi ali, ó, na ilha. Pegar os familiares dele e trazer. Eu disse assim, cara, do jeito que eu sou meio azoado, se eu fosse um policial ali, eu poderia. Rapaz, era capaz, se ele fosse meu amigo, eu tirava a coisa, ia lá pra junto dele. Eu falei hoje pros colegas lá no trabalho, mas eu falei assim: seu irmão, eu trabalho, eu faço parte da Defesa Civil. Eu disse: irmão, se eu estiver com vocês, em qualquer lugar, em qualquer ocorrência, e alguém destratar você, ele tá me destratando, ele tá destratando a Defesa Civil, e eu vou pra cima. Como eu já fui. É porque, na verdade, é um corpo, né? Não, você é doido, parceiro. Você tá ali, tá pra o que daí vier, todo mundo, você cria esse... É como você falou. A polícia passou por algumas transformações depois daquela greve de 2001. Você vai observar que ali provavelmente houve um estudo. Aí o cara percebe que eram batalhões. Era mais fácil você parar 4, 5 batalhões. Hoje você pulverizou esses batalhões, transformou em companhias. É que agora é companhia, né? E aí você consegue dividir para conquistar. Quando você faz algum tipo de movimento nesse sentido, né? Fica mais difícil. Agrupar, né? É, isso daí é... Estratégia de guerra, né? Conhece. Ainda não li o livro. Eu tenho ele baixado, mas não li ainda esse livro. A Arte da Guerra. Mas isso daí tá em todo lugar, pô.
é só na polícia, não. É... Mas a instituição, de fato, ela não pode parar. Existe uma sociedade que depende do bom andamento do serviço. Entendeu? Existe uma sociedade que depende do bom andamento do serviço, a instituição não pode parar. O que a gente tem que buscar, na verdade, é, enquanto ser humano, valorizar esse recurso que é o policial militar, enquanto humano. Valorizar esse recurso, né, velho? Quando você ouve aqueles grupos falando que tem que desmilitarizar a polícia militar, você, o que é que vem na sua cabeça, velho? O militarismo em si, pra mim, pô, ele funciona como uma forma de organização. Pra mim, uma forma de organização que, estando em mãos erradas, né, acaba virando uma arma perigosa. E, como tudo na vida, toda ação tem uma reação. Você pode fazer uso desse seu poder ele pode se reverter pra você, porque o ser humano... É, a cabeça dele é uma caixinha de surpresa. Você, embora esteja dentro de uma organização, você... É, a prova disso são os surtos frequentes que existem. É, demais, entendeu? Né? A profissão policial em si é uma das que mais policiais se suicidam. Pois já teve já algumas mortes esse ano, velho. Já, então... Que Moreira postou agora aí de um policial que... Eu não sei qual foi a fatalidade dele. Ele postou agora nas redes sociais dele. Na verdade, quando o cara vai, só ele sabe. É sério, pô. Só ele sabe. Você, às vezes você pode se sentir o cara mais forte do mundo ali e dizer que... Mas eu não penso nisso aí, não. Mas assim... Vai pensar nisso aí e cai fora, que não é sabe, a solução. Sabe o que é que eu vejo, Márcio? Infelizmente, é que a instituição, ela puder, foi muito... Se eu puder, o pessoal sempre me matar. Né? Melhor matar do que morrer. É, irmão, sou guerreiro, irmão. Sou treinado pra guerra. Porque o que eu fico... O que eu vejo, eu não sei se é você, é que, infelizmente, a polícia militar, ela se politiza, tá muito politizada. Sabe, eu acho que deveria se ter uma forma de não do Estado não intervir na corporação. Deveria ter alguma forma. Porque esse negócio de indicação, velho. A partir do momento que. Comandantes que. Se não existir a autonomia, a independência, fica difícil. É. E quando você. Isso não é só dentro da corporação militar, não. Por exemplo, você pega ali o corpo de saúde, você pega o corpo da educação, você submete ele à gestão. Já foi. Né? Quando, na verdade, vinha criar uma forma de independência, né? Que tivesse uma autonomia. Por exemplo, você consegue fazer isso com, por exemplo, com o Ministério Público. O Ministério Público não tem... Não, é só independentes, pô. Entendeu? Você vai ali o judiciário, entendeu? Os caras... Faz o que quer, atua como quer e... Os procuradores acabou. Mesmo que... Entendeu? Você cria, pode criar mecanismos. Mas, por exemplo, teve um... Tinha um projeto aí querendo tirar o comando das polícias estaduais do Brasil, dos governadores, né? E ser somente submisso à União. É um risco também. Também acho. É um risco. Também acho. Entendeu? Porque... É um poder muito grande. Eu acredito que o caminho é, de fato, democracia. A democracia existir, de fato. A democracia, ela tem que existir, pô. Sair, de fato, do papel. Cara, sabe por que eu falo isso? Porque... Quem tem que mandar nas instituições é o povo, o contribuinte. Ele tem que reger e dizer como é que tem que ser. Ah, como é que você vai fazer isso? Aí, meu irmão, cria um mecanismo que tu quer saber, tu não consulta, não tem consulta popular? Pois é. Tem consulta? Cria um mecanismo, tô inteligente, não estuda, não. Acho que eles não querem isso, não. Eu tava, quando eu tava na Rádio Monte FM, lá em Monte Gordo,
Aí a gente foi fazer uma visita, foi conhecer o delegado da Polícia Civil lá. Quando a gente chegou lá, não tava o delegado titular, tava o substituto. Coroa, já. Plantonista. O cara já tinha sido. O delegado geral da Bahia. E olha onde o cara tava, velho. Na gestão de ACM. Aí você olha assim, você acha o quê, Márcio? Que não é política. Não. Aí onde você pega um cara que foi delegado geral da Polícia Civil e de repente o cara, não menosprezando o lugar, mas o cara tá lá em Monte Gordo, numa delegacia, sendo plantonista. Cara, é a valorização. É você valorizar um cara que já... O Coroa devia ter já com os seus 70 anos, 70. Então tinha uma visão de gestão. Pô, irmão. É você pegar aqui, Márcio, como a gente tinha conversado. Pode a Polícia Militar na Bahia, você... O cara tem 20 anos e o cara é 20 anos soldado. O cara vai se aposentar soldado. O interessante é que um dia desse eu tava vendo aí uma manifestação em reunião, né, de combate à violência à mulher. E aí eu olhei pra comissão ali, né? Aí eu vi assim, olhei pra comissão e digo, porra, acho que ali 80% daquelas pessoas que estão na comissão não tem vivência de combate à violência à mulher, não. Pô. Não sabe nem o que é, meu. Como é que você vai fazer uma comissão de combate a alguma coisa com quem não tem vivência? Não tem experiência, pô? Você não tá vendo que isso é cheiro? Peça, todo mundo querendo um pongar. 80% eu olhei ali e digo, xixi. Eu procurei um soldado, pô. Procurei um soldado ali. Pessoas que estão ali executando, que lidam de fato com um momento tenso. Conversei aqui com o Júnior, meu. Júnior. Chocolate. Chocolate? Aí Júnior falou que, velho, no dia ele falou assim, cara, eu hoje atendi uma ocorrência de violência doméstica. E é o que um dos que ele falou, velho, é uma das coisas que a gente mais atende. Muita violência doméstica na cidade. E os homens aqui não namoram, né? Só bate na mulher. Aqui é um bocado de homem frouxo, na desgrama. Só tem violência. Só é brabo com a mulher. Foda, velho. Aí, eu não sei, eu não digo nem que é homem. Felizmente, é uma das piores ocorrências pra gente. Enquanto profissional, enquanto pessoa, enquanto pai, enquanto marido. É. Não, tá de quebrar no pau, não é? Mas aí a parte da carne, né, meu irmão? Tá gritando, ser humano, que... Mas aí você tem que ser profissional, irmão. Tem que chegar lá e... Botar ele na viatura com cuidado, pra ele não se acidentar. De repente ele bate a cabeça, né, numa coisa... complicado. Tem muitas vertentes. Tem situações que a gente vai atuar e a mulher, a própria mulher, não quer, pô. Quer. Vai entender isso aí, velho. E tem... os vizinhos estão ligando. Estão pedindo pra gente ir. A gente vai. Quando chega lá, eu não chamei vocês aqui, não. É assim. E você tem que atuar, porque a lei fala que você tem que... É incondicionada. A situação é incondicionada. Não depende nem dela. Como o conhecimento da situação, a gente tem que atuar, irmão. É preservar a vida dela. Mesmo que naquele momento ela tá ali, muitas vezes ela tá passando por uma coação. Entendeu? Ela tá sendo ali coagida, até emocionalmente falando, ela sabe que ela vai ter uma retaliação, uma represária. Teve uma idosa recente aí que o outro idoso quebrou ela aqui no pau em Camaçari, não foi? Foi. O cara saiu, pô. Mesmo dia você fala assim, é porque o cara saiu no mesmo dia. Então, a lei são mecanismos que a lei permite. Né, e o cara usa dos mecanismos. Eu tive um... Aí, mudando um pouquinho, você perguntou de ocorrências engraçadas, né? Eu não me lembro muito, assim, de ocorrência engraçada, não. É muito difícil, é raro. Então, acaba que
vai se esquecendo, né? Mas eu tive já momentos tristes, assim, de ter um serviço que a gente teve que deslocar, por exemplo, o cara tava conduzindo até aqui dentro do Gravatar essa situação. Saiu a condenação dele até recentemente, mas demorou anos pra sair a condenação desse cara. Ele atropelou uma criança dirigindo um veículo automotor e ele tava embriagado. Quando a gente chegou lá no local, a criança tinha 7 anos, era um pouco menos. A criança tava na calçada, passou por cima. Então, a gente tem que chegar num local desse e tem que buscar ainda dar o amparo à família. Ter o centro de apoio da família, o direcionamento da família. E a população querendo pegar o cara, Bagaçar ele, bagaçar, e você se coloca ali naquele momento, até como protetor do cara, velho. E a galera ainda fica com raiva de vocês. É, pô, rapaz. Porque vai dizer assim, rapaz, aí tá defendendo. Tá defendendo, mas a lei, irmão. A lei é o que eu digo, irmão. Nós somos agentes cumpridores, entendeu? É o que tá lá, a gente cumpre. Se você, por um acaso, deixa acontecer, você está sendo. Você vai ser alcançado. Omisso, né? Entendeu? Entendeu? Você vai responder, né, criminalmente. Omissivo, omissivo, você vai responder. Então, são situações que só quando você se coloca no lugar do outro, né? Isso é complicado, velho. Esses negócios aí, eu já fiquei muito chateado às vezes assim com policiais quando fica que a galera tá querendo embagaçar o cara e os homens querendo não, né, velho? Porque eles estão fazendo o trabalho deles, né? Isso aí a gente tem que. Só que na hora, no momento, a gente não quer saber. O povo não quer saber. Sabe? É, às vezes a morte é até um alívio para esses caras. Porque é complicado, velho. Mas a gente vive uma sociedade hoje que eu fico assim me perguntando o que é que tá acontecendo. Eu tava falando com minha esposa esse dia, eu digo, velho, não tá de ponta cabeça, velho. Aí a gente que bota filho no mundo fica pior ainda, né? A gente fica pensativo. Ô, William, tem o um vídeo daquele que rodou esses dias aí do Dito Cujo que tava falando aí do. Acho que Márcio não. Não sei se Márcio vai concordar com ele, não. Passa aí? Passa, ele bota aí, porque a gente tá diferenciado agora, meu. Ei. Oxi, você é doido? Cadê o áudio, William? É, ele tem que botar o áudio. Volte. Acho que você já sabe já, né? Qual é? Não sabe, não? Não tô acreditando. Ah, é porque esse dia você falou que tá. Não, por incrível que pareça, eu sou bem desligado de televisão, de Não. vídeo, de noticiário, porque é muita merda. Muita merda, assim, que o cara passa. Fico muito tempo é lendo. Então, o cara tem o direito de roubar o relógio, mas não tem direito de dar uma facada. Mas um relógio, mas um tênis, que às vezes, muitas vezes, é roupa. Não, esse cara não dá uma facada nem de uma pessoa. E hoje, o cara que roubou o relógio, direito, mas é um país pobre. O país é rico, pessoas estão pobres. Então, o cara tem o direito de roubar o relógio, mas não tem direito de dar uma facada. E tiro para um relógio, para um tênis, que às vezes, muitas vezes é pau, para uma bicicleta. Não, uma bicicleta, mas não dá facada nem tiro na pessoa. E hoje, Entendeu? agora também. Você entendeu aí? Daí fica parecendo que oficializou a profissão do marginal, né? E você acaba sendo refém. Ele dizer que o cara tem direito de roubar. O seu bem. Tem direito de roubar o seu bem. Pois é. Aí é meu sogro chamando mesmo. Aí você olha assim, você diz assim, o cara. Aí é André Sanches, o ex-presidente do Corinthians. Falando, não, o cara tem direito de roubar um relógio. Tá num país pobre. Peraí. E por isso você tem o direito de roubar?
Hoje, hoje se tornou direito roubar, velho? Eu acredito que se a gente fosse pensar assim, dessa forma, era mais fácil virar bandido. Porque o que você mais tem de exemplos próximos de você são exemplos negativos. A marginalidade ela está em todo lugar e nas zonas periféricas, né? Então quer dizer que de lá vai sair marginais, só marginais. O país é pobre. É. Aí você vai produzir só marginais, porque o país é pobre. Não tem lógica isso. Entendeu? Porque eu sou pobre, então está decretado. Você vê, você como contou do início, família humilde. Olha onde você está. Se você fosse se apegar a isso. O que falta de fato é, são políticas públicas voltadas para criar ferramentas, mecanismos, para que a juventude ela encontre uma forma de criar uma base sólida e seguir em frente e caminhar. Aí o que está acontecendo é isso. A gente está cheio de ideologia vitimista. E aí isso daí não vai gerar fruto positivo. Eu fui para uma situação que o cartão do Bolsa Família da mulher ficava na boca de fumo. Com a senha. Todo mês os caras vão lá e passam o cartão e tiram o dinheiro dela do auxílio. E ela tem um limite na boca de fumo para pegar a droga dela. Dinheiro do Bolsa Família. Situação, velho. Os filhos dela não ficam com ela. Mas o cartão fica. Aí as políticas públicas funcionam. Fato. E o acompanhamento? Você está destinando um recurso, acreditando que aquele recurso vai ajudar uma família a melhorar. Mas você não... Às vezes a gente se encontra aqui, às vezes a gente tem ocorrência com criança e você não tem assistência social. Fala assim, velho, eu vou pegar essa criança, vou deixar onde? Não tem, então, as políticas públicas. Elas só aparecem quando o político ele quer se promover. Ele tem aquele momento ali de fama, em cima daquilo ali. Amanhã todo mundo já esqueceu. Ninguém vai cobrar o funcionamento disso aí. O seu microfone não está aberto, não, Ira? Ah, não. O Ira falando aqui comentou a questão do transporte público agora, né? Aqui na cidade. E agora vai ser. Foi formada uma comissão para levar essa questão. Já saiu o valor da tarifa. Mas quantas vezes foi tratado nisso? Peraí, pô, que ano é esse? A gente está em 2023, né? É. Rapaz, ano que vem é o quê? Tá na hora de todo mundo começar a se movimentar, irmão. Agora que vai aparecer coisa. Entendeu? Mas como eu disse pra você, porque a política não é tão atrativa pra mim, porque eu, porque você não se insere de fato na política. Porque tem transparência, irmão. Tem que... Ia dar merda, né? É, irmão, porque... Vai fazer que nem dá cimento, vai dar merda. Irmão, ó, eu não ligo pra carro do ano. Eu não ligo pra roupa, eu não ligo... Quando eu saí que minha mulher fez assim, bota o relógio, nego, esse relógio eu nem uso. Ela me deu de presente. Entendeu? Você sabe que eu gosto de 3 refeições no dia, meu teto ali. Acabou, pô, mas esse negócio de ter que estar... Tá... Você vê, eu tenho rede social, mas você não me vê. Eu só posto minha carnezinha assando. Ah, meu churrasco e tal. A picanha. É, irmão. Mas o safado me enganou. Até agora não. Você tá comendo um colchão mole. Você picanha trans. Não critico quem almeja essas coisas, não. Mas é porque eu acho que a vida é muito curta pra você perder tempo, pô. E a Bíblia fala que tudo é vaidade. Tudo é vaidade. Entendeu? Então, se minha vinda aqui não for pra ajudar, eu também não quero atrapalhar, pô. E se a política não tá ajudando, pra mim ela tá atrapalhando, pô.
não a política que deveria funcionar para o papel dela, que é melhorar a vida das pessoas. Mas se quem tá lá não tá ajudando, para mim tá atrapalhando. Mas só que, como eu disse para você, como é que o cara vai sair se ele tá usando o sistema miserável para se perpetuar? Mas o cara não pega a visão, pô. Da pandemia, meu irmão. Quanta gente se valeu ali da miséria. É o quê, velho? Entendeu? E tinha esperança, inclusive, de, porra, vou votar em um cara que eu sei que o cara é de verdade. Mas aí chegou um cara antes e ofereceu um dinheiro. O cara, pô, velho, eu ia votar em você, mas fulano passou aqui, meu irmão, eu safei a barriga. Tava precisando. Foi 50 conto, volta aqui, todo mundo aqui em casa. Infelizmente, vai acontecer, porque a desigualdade contribui para isso, velho. E às vezes, muitas vezes, a gente fica esperando. E esse cara tem culpa? Sei não, velho, você tem culpa não. A gente, às vezes, tá vendendo. O sistema tá manipulado para isso. Entendeu? Eu acho que não vai mudar, não, velho. Ela tá manipulada pra isso. Como ele falou, você vai mudar o quê, rapaz? A Bíblia fala que o homem governa o homem pra seu próprio prejuízo, pô. Vai mudar, e daí não, pra pior. Porque, velho, é porque eu não gosto, assim, de falar assim, mas minha esperança é só em Deus mesmo, pô. É. Entendeu? O avô da minha mulher fala direto, velho. Ele é um velhinho, é sábio, ele fala... Uns confiam em carro, outros em cavalos. Mas eu confio apenas em Deus. É porque esse aí tá em Salomão, né, velho? Salomão. Isaías? Ah, é Isaías. Entendeu? Aí eu não perco tempo correndo atrás do melhor carro, da melhor roupa, do melhor final de semana em Angra, em Búzios. Isso aí, nada disso aí me enche os olhos, não, mano. É porque, Márcio, eu também... É Salmo, né? Eu falo assim, Salmo 27. Eu falo assim, ó. Quem deve ter escrito esse Salmo aí foi o avô da minha mulher. Toda hora ele fala. Por quê, Márcio? Eu olho assim, a estrutura que a política se tornou, né? E o sistema em si, que já envolve a mídia, que é um quarto poder, né? A mídia é o quarto poder no Brasil. E ela mostra aquilo que ela quer. Né? Hoje, com o avanço das redes sociais... A informação está descentralizada. Aí ela está se vendo doida, né? Porque ela não tem mais o monopólio da informação. Antes você só sabia de uma ocorrência por um telejornal. Hoje está nos grupos de WhatsApp. Como a gente estava falando... Aonde que você ia ver a imagem daquele policial pegando o bandido de surpresa no jornal? Ele não ia passar. As pessoas poderiam enviar para eles, mas eles não iam passar. Porque não interessa, não vende para eles aquilo ali. Em 2019, teve uma assembleia da categoria. Toda a categoria, ela se movimenta no intuito de buscar a melhoria da Polícia Militar. E eu, como parte da diretoria, eu estava lá na Assembleia, e aí a jornalista da TV Record, ela chegou para mim e fez assim, eu posso fazer umas perguntas para você? Aí eu fiz assim, pode. Aí ela fez assim, pronto. Então lá vai, né? Ela veio e fez a primeira pergunta direcionada, tendenciosa, para eu meter o pau no governo, meter o pau no comandante. E aí eu respondi a ela. Dentro do respeito e tal. E aí ela veio e jogou outra pergunta de novo, capciosa. E ela disse... Você não se importa de responder nenhuma pergunta antes, né? Aí disse, não importa responder nada, como você falou, né? Tem algum problema, posso perguntar? Pode, mas se eu não puder falar, eu vou explicar o porquê eu não posso falar, porque eu sou guiado por regulamento, entendeu? Eu sou militar, eu tenho minha liberdade de expressão,
limitada. A verdade é essa, entendeu? Então eu sou, mas é uma vida que eu escolhi, pô. Entendeu? Ninguém escolheu por mim, foi uma vida que eu escolhi. Então, dentro da disciplina e hierarquia, né? E eu aceitei. Aí ela veio, me fez as perguntas e tal. Só que minha entrevista não foi ao ar. Não vendia. É, irmão, ela fez a entrevista 1 hora da tarde. Aí eu disse, a entrevista vai que hora? Ela vai no, na Record, 19 horas. Aí eu, uma massa, falei pra mulher, amor, vou aparecer na televisão, dei entrevista. A família toda ficou esperando. 19 horas, nada. No outro dia, 7 horas da manhã, eu liguei, nada. Eu... Safada, me enganou. Pô, não tinha ninguém gravando você lá, velho? Não deu... Não deu polêmica, irmão. Se, talvez se você tivesse falado alguma coisa... Pô, mas... É, a informação, ela não tem que ser transmitida, tem que ser passada. Independente... Por exemplo, o que a gente tá fazendo aqui, pô. É sem maquiagem. Não tem nada combinado. Não teve combinado. Pelo contrário, eu cheguei em cima da hora, atrasado. De boa. Deu problema com a desgrama aqui, meu irmão. Entendeu? Você tentando resolver, fazendo... Isso daí é transparência, pô, é verdade. É o que a mídia hoje, ela tá tendo que... Quando você vai ali... Olha, fala assim, isso e isso. Aqui não admite isso, não. Aqui mesmo, parceiro? Não, não dá. Aí minha entrevista não foi lá, pô, não vendia jornal, não dava ibope, mas... Ô, meu irmão, se eu meto o pau no governador, se eu falo do meu comandante direto ali, imediato... Você é doido, mano. Entendeu? Pra ela? Era maravilhoso. Puro de notícia e tal, mas... Agora, e você depois? Entendeu? Então, assim... É... Hoje, essa mídia aqui, pô, ela... Isso aqui não pode acabar, não, pô. Isso aqui é um canal de informação... As pessoas iam estar agora, ó, 9h55, na Globo Lixo, meu irmão. Na tela, assistindo merda, entendeu? E vou dizer a você, William, batemos nosso recorde com esse homem aqui hoje. Estourou. Rapaz, eu falei, não, o maior de todos. Foi o maior de todos, até hoje. Até hoje, irmão. O maior de todos, velho. Eu queria agradecer a galera que me segue no Instagram. Pô, velho, eu fiquei... A galera, quando eu chamo... Eu tava achando que era mentira isso aqui, velho. Eu disse... Eu fiz uma live uma vez que teve 1.200 e poucas pessoas na live. Eu levei uma semana noticiando ao pessoal que eu ia fazer a live. E prometendo temas e tal, não sei o que. Batemos 1.260 e poucas pessoas. E foi logo no início que eu comecei botando live semanal. Toda semana eu tinha live. Mas depois eu tive que desacelerar, que eu tô com os projetos em andamento. Você sabe quando eu comecei a lhe seguir? Foi numa live que tinha você, Daniel Fernando. Tinha outro galego, que eu não lembro o nome dele. Abraão e Moreira. Moreira. Que aí vocês estavam assim, esperando Moreira ainda. Pô, velho, cadê o cabo, velho? Rapaz, o cabo Moreira. Até agora, rapaz, nada. Aí eu botei naquela live ali. Naquela semana eu botei 1.265 pessoas na live. E o pessoal fez assim, rapaz, não acredito. Mas entenda, ali naquele momento ali eu fazia live semanal, eu tava trazendo assuntos, temas, eu tava totalmente envolvido naquilo, o pessoal tava gostando. Você vai ganhando confiança, as pessoas vão se envolvendo, vai gostando do trabalho, entendeu? Vendo verdade, você não tá ali maquiando nada, entendeu? E aí a pessoa pega e fala assim, pô, mas... Aí o pessoal fala assim, pô, Márcio, mas político fulano tava na mesma hora comigo, tem um político que tava com 34 pessoas na live, e eu tava com 1.265 pessoas na live. Mas isso não é porque eu tô melhor, é porque as pessoas já estão cansadas da mesmice, da falta de verdade, verdade, de fingimento. E quando eu trazia o pessoal para aquele horário, a gente resenhava, dava risada, falava de tudo, tratava de tudo, eu abria minha tela para as pessoas, e as pessoas são tão egocêntricas que muitas vezes ela não consegue nem dividir o espaço dela, não abre espaço para conversar, entendeu? Então, assim, eu agradeço o pessoal que veio. Você vê, a gente fez uma chamada aí 2 dias. Foi 2 dias aí, falando ao pessoal que ia ter essa live. Foi um momento aí que a gente passou de mais de 260 pessoas aí. Foi isso mesmo. E Mateu, você tá com problema aí no canal do YouTube, né? O pessoal derrubou seu canal, aí você teve que fazer outro. E aí você não tá com essa audiência toda também, que
do tempo que você tá, provavelmente você estaria com outra audiência. Estaria, pô, vai. É tanta luta. Acontece isso e tal, mas, velho, eu vou dizer uma coisa pra você. É uma coisa que eu nunca me importei. Se você tá fazendo o seu trabalho e tá batendo ali uma pessoa assistindo, você tem que valorizar essa pessoa. Continua, parceiro. Porque Jesus falou, irmão. Você tá ali levando 100 ovelhas e uma se desgarrou. Larga 99 atrás daquela uma, meu irmão. Então você tem uma pessoa te dando, uma pessoa só te dando atenção. Sua mensagem tá indo. Você tá plantando a semente. Algo tá sendo levado, tá sendo passado. Ainda tem outra, viu? O meu Instagram antigo foi derrubado. Porque eu comentei, você segue aquele canal o Moralizado? Sim, sim. Ele botou lá um vídeo lá e tal. Aí eu fui. Eu gosto muito do Moralizado. Converso com ele muito. Aí eu fui e comentei assim, o cara fazendo drift, né? No como é que chama? No pedágio. Aí eu botei assim, poxa, a polícia deveria fazer com ele igual aquele como é o nome daquele videogame, William? Que tem um bandido que sai andando e toma o carro da pessoa, dá tiro. GTA. Eu falei, deveria fazer igual no GTA, a polícia, encher ele de bala. Pode assim, né? Meter bala nele. Pronto. Você tá muito... Parceiro, eu fui falar isso. Pra que eu fui escrever isso? Quando eu escrevi, você recebeu uma mensagem. Automática, assim. Demorou um pouquinho, mas foi uma mensagem. Aí eu fui, cliquei no OK. Sim, cliquei no OK. Daqui a pouco, meu irmão, não conseguia mais mexer no Instagram. Não atualizava mais nada. Aí, como eu tinha esse já reserva, eu comecei a convidar as pessoas novamente. Eu tava com 2.100 pessoas, que é pouco. Pra hoje, Márcio. Rapaz. Pra hoje é pouco. Pra eu, tipo. Eu tenho uma visão diferente de Instagram. Não! Eu também. De todo mundo, porque assim. Hoje meu Instagram, acho que tem 19 mil e poucos seguidores aí, né? 19 mil e poucos seguidores no Instagram. É, todo dia eu tiro algumas pessoas do meu Instagram. Todo dia eu entro e removo. Tava com 25 mil. Eu vou removendo. Olha assim, eu digo, oxi, não conheço não. Vou removendo. É, na época da eleição... a eleição foi uma parada assim que se você falava bem de Lula, entrava a pessoa. Se você falava mal, saía a pessoa. É, eu não falei mal de ninguém, né? Por exemplo, porque para mim não fedia nem cheirava. Né? Mas todo mundo tem suas opções. Claro. Aí em algum momento eu deixei transparecer minha opção. Né? Mas eu sempre procurei tomar cuidado com isso. Né? Embora respeitando. Transparecer minha opção. Aí o Instagram. Quem mora assim, pergunta qual era a sua opção mesmo? Minha opção era Bolsonaro. Minha opção foi Bolsonaro. É, naquela lei só. Não tem. Pula. Não tinha. Aí pula. Pronto. Minha opção era Bolsonaro, porque naquele momento era o que mais era compatível com minhas ideias. Né? Perdeu quantos seguidores? Eu perdi 6 mil seguidores. Mas eu não perdi nada, não. Não. Pra mim, eu ganhei, pô. Eu disse pra você, eu tenho uma visão diferente do Instagram. Quando você se posiciona e as pessoas saem, aquelas pessoas estão saindo que não compactuam com o que você pensa, com o que você acha. Boa viagem, irmão. Tchau e benção. E sabe o que, é que eu acho dessas pessoas? E você começa a agregar pessoas ali que... Entendeu? Márcio, eu não deixo de seguir as pessoas por pensar diferente de mim. Eu também não, eu respeito, mas só que é como isso pra você. Eu sou assim, quanto mais compacto, melhor. Entendeu? Eu fui vendo ali que tava enxugando, ele falou, rapaz, só tá ficando qualidade. Entendeu? Foi enxugando, ele só tá ficando qualidade. Olha, eu vou dizer a você. É, porque você entra na academia, vai melhorar, né, irmão? Quando eu disse a você aqui que eu sigo, tipo, que eu sigo Lula, eu sigo Guilherme Boulos, Haddad, essa galera toda... Velho, eu sigo porque eu preciso, eu gosto de ver também o que eles estão falando, o que eles estão fazendo. Então, faz parte. Mas olha, Márcio ainda vai viajar, ainda vai sair de carro, ainda já é 10 horas da noite. Vou mandar até a mulher pedir a pizza aqui
Eu vou levar uma pizza pra minha mulher. Olha aí, rapaz. Vou mandar ela pegar aqui. Deixa. Mas antes disso, Márcio, ainda tem um quadro aqui, ó. Você já viu esse quadro aí? Não, você me botando barriga. Você já viu isso aí, Márcio? Esse quadro aí, peraí, William, não mude agora não, viu? Você já viu esse quadro aí? Papo reto ou baratino? Não vi, não. Pronto. É a primeira vez que eu tô vendo. Você já fez isso aqui? Já. Você fez com o Jean quando o Jean veio aqui? Fiz. Jean é qualidade, viu, mano? O Jean é barril, o Jean também. Eu vou mandar um abraço pra Jean, mandar um abraço pra Flávio Matos. Flávio Matos. Flávio Matos. Não gosta nem de mim, velho. Não, não gosta. Não gosta nem de baratina. Me convidou pra ir na Câmara de Vereadores, aí você vê. Eu vou falar, olha, eu ainda bem que tá gravado, eu vou tirar um corte. Você tem um polícia que atua 11 anos na cidade. 11 anos já, Márcio? E relaciona com toda a sociedade que é uma maceriense conhecida, mas tudo bem. Não gosta de mim, tudo bem. Um abraço pra ele e pra Jamerson também, são pessoas que são qualidade. Evelyn botou aqui, as crianças estão acordadas esperando. Meus filhos, meus filhos. A pizza tá pronta, ela falou, a pizza tá pronta. Vou passar pra pegar, amor, a pizza, relaxa. É. Mas, ó, contudo, assim, a política de Tomassari tem uns personagens que se envolvem, né? E o Flávio é um cara que. Eu não. É mato, né? Flávio é mato. Então. O Matos é diferenciado. Não, é engraçado, eu pedi seu número. Eu consegui seu número. Aí eu fui lá, pedi pra um amigo, né? Caldas, que é policial civil. Conhece, sim, né? Sim, Eliel. Elielton. Aí eu irmão, que eu congreguei com ele, né? A Assembleia de Deus aí. Irmão, me passa o número de Márcio Matos aí. Você tem um WhatsApp dele. Aí ele pegou e me passou. Ele falou, olha. Não passa pra ninguém, não, tal. Só que ele me deu o número do primo de Flávio Matos. Aí quando eu abri, que eu olhei, eu digo, não. Falei, não é esse não, rapaz. Aí eu falei, não é esse não, rapaz. É o outro, ele. Ô, Benção, eu não tenho o número dele, não. Porque acho que naquele dia ele falou com você pelo Instagram, não foi? Que aí eu disse, não, velho, eu vou. Foi pelo Instagram. Aí eu disse, não, velho, eu vou. Eu vou tentar, que aí quando você me responde, que eu não tá conseguindo falar com você, eu digo, você tá estudando, né? Conseguiu, né? Graças a Deus, mas... E pior que assim, eu acredito se quiser, eu acompanho alguns políticos da cidade pelo Instagram, né? E a gente vai vendo algumas coisas e tal. Aí você vê uma galera que se destaca, né, na atuação, e aí você... Aí vai lá e a hora de você criticar, você vai criticar, mas na hora de você aplaudir também, você vai ter que aplaudir. Tem que ser justo, né? Porque o cara também ali, irmão, tá fazendo o que foi chamado, entendeu? E tá fazendo, então, essa galera aí, eu tiro o chapéu, irmão, e correndo. Bota aí, William, agora aí, bota aí logo aí a imagem aí. Se é papo reto ou baratino, bota aí o primeiro aí. Pra nosso amigo... Que é o último aqui da coisa. Você vai dizer aí se esse cara é papo reto ou é baratino. Esse aí. Papo reto ou baratino? Baratino puro, pô. Baratino puro, irmão. Botou a picanha. Não é, pô. Tá R$44,90. Faço churrasco, chego lá, picanha ainda R$44,90. Eu quero saber cadê a picanha, meu irmão. Você compra a picanha atrás. Você tá com uma picanha? Já tem esse. Ah, o mole. Você anda no beco do furinho. Pô, velho, aí é baratinho. É baratinho, irmão. Vai o cara pegada de presidente. Infelizmente, um dia eu voltei nele. Eu também voltei. Acreditei que o Brasil ia conseguir voos mais altos. Era a fala que todo mundo queria, mas que de fato na prática não aconteceu. Né? Nós vivemos momentos, economicamente falando, né? de poderio, de ascensão, uma classe econômica, né? Mas depois a gente descobriu que foi um conto de fada. Entendeu? Foi um conto de fada. Então, infelizmente, todo mundo tem seus posicionamentos e a gente. Meu posicionamento é, eu não
teve meu voto. Tem meu voto e não vai ter. Depois eu corri. E o outro, William? E agora aí, papo reto ou baratino? Pode olhar pra tela aí e você vai ver aí quem é. Papo reto ou baratino? Mas, a maioria dessas personalidades públicas e artísticas aqui da Bahia, eu... Ela é o que mesmo? Secretária de Cultura. Não, secretária, ministra da Cultura. A ministra, hein? Ministra da Cultura. É recente até pra falar em relação ao cargo. Eu também não sou... Vou ser injusto, né? É recente pra falar em relação ao andamento, aos ordenamentos da função. É mais como artista, pra mim, nunca influenciou em nada. Nada. Como é o nome daquela música que andava mesmo? É. Fazer sucesso. Faraó. Faraó fez sucesso. Só teve essa em 1920. Em 90 não, em 80, não vai dar. Porra, 1900. Não era nem nascido. Aí foi de muitos carnavais. Essa música aí cantou em todos os carnavais. Até hoje canta nos carnavais aí. Não era nem nascido, pô. Baratino. É baratino. Maratino, só tá dando baratinho. Fez uma música em 1980 de sucesso. Que baratinho, como é que vai fazer sucesso agora? Olha aí, ué. Lula foi presidente duas vezes, era três, né? Ué. Três vezes. Pô, uma garé de baratinho por aí, velho. Não, tem que fazer outra música, viu? Joga o outro aí, William. E agora aí? Agora você dá pai, você dá. Papo reto ou baratino? Vou perder mais seguidores agora. Lembra do negócio da bala que ele disse que eu, a bala ia. Rapaz, é como eu disse pra você, velho. A gente tem que procurar ser justo, né, irmão? Ô, velho. Tipo, velho. O cara que tava começando tudo bem, de repente desandou. É aquela coisa que eu digo, velho. Nem sempre quando... Vou dar só um exemplo aqui. Eu sei que você fez algo de errado. Você fez algo de errado. Isso. Eu sei que você fez algo de errado. Certo? Mas eu não consegui provar. Mas eu sei que você fez. Entende? Você depois vai dizer assim, eu não fiz nada de errado e... Ah, Márcio, mas eu não fiz e... Mas eu fiz. Mas eu sei que você fez. Entendeu? O Brasil sabe que você fez. Tá errado. Tá errado, é errado. Por mais juridicamente. Ah, porque a Constituição me ampara juridicamente. Juridicamente, você vai lá e vai dizer, ah, você vai... Mas você sabe, pô. No seu íntimo, você sabe. Ele se apega na não, e aí a mídia, aí você tem uma mídia, você tem seguidores e você vai saber usar isso, né, a seu favor. O cara, eu não quero seguidor cego me seguindo, não, pô. Que olhe pra mim e aceite de olho fechado tudo que eu digo, tudo que eu falo e o que eu faço. Você tem que ter o seu senso crítico, você tem que questionar, você tem que falar, você tem que achar se é certo ou se não é, entendeu? Você tem esse direito de se manifestar. Mas aí vem o lado positivo, né? Se você for ver a história desse cara aí, é uma história fantástica. A determinação, força de vontade, a garra, entendeu? A forma que ele buscou para contornar as dificuldades, até que a dificuldade que o próprio sistema impõe pra ele, então... Demais. Você não pode... Meio baratinho. Mas um papo reto também, né, velho? Em algumas coisas. Meio a meio, né? Mas, por exemplo, aí agora tem que mostrar pra que veio, né, velho? Demorou pra assinar a CPI, viu? É, tem que mostrar pra que depois veio. Depois de muita pressão da entendeu? Da galera... Eu acho que a gente vai poder avaliar melhor aí... E aí a gente vai poder em outro momento dizer se ele... É porque ele teve um momento dos baratinos. É. Dele. Essa parada, por exemplo,
Imagina você se eu saísse com o uniforme da polícia, botar uma câmera no meu uniforme e eu te mostrasse só o que eu achasse que era bom editado. É, aí... Como é que você vai confiar em mim, pô? Essas paradas que o Márcio faz aí é editado. E aí você perde a credibilidade. Vou isso editar é e vou transparecer pra você. Se eu mostrar pra você só o que eu quero, você é o melhor do mundo, pô. Você é só o melhor do mundo. Você tem que pedir a verdade, meu. Às vezes o pessoal diz, ah, por que você não bota uma câmera e vai trabalhar com ela? Mas se não que eu esteja preocupado em esconder alguma coisa, eu não tô preocupado em esconder nada, não. Mas eu nunca quis usar do meu serviço de polícia, meu serviço policial, para se promover, nem para fazer algum tipo de, tirar algum tipo de proveito ou vantagem disso, porque se eu fosse fazer isso, se a questão fosse, ah, mas quer mais seguidores, se eu fosse pensar assim, meu irmão, acredite. Tem situações que eu passo que ia ser foda. E uma câmera, pronto, o vídeo da minha trollagem. Um dos vídeos mais assistidos do YouTube. Se você porque for... foi, sabe por quê? Porque foi com um policial. Pronto, se você for ver lá na página de Scania, foi mais de 300 mil visualizações. Pode olhar aí, Scania, aí, procurar lá quantas visualizações tem. Mais de 300 mil visualizações no YouTube dele. Bateu mais de 200 mil visualizações aí. Ao total aí nas redes dele, a gente passou de 500 mil visualizações. Vai ver se esse vídeo tá no meu Instagram. É, eu nunca vi, não. Se você quisesse usar, né? Foi engraçado pra caralho. Toda vez que eu assisto, eu me lasco na risada com aquele vídeo. Ah, você quer... Se eu quisesse usar... Porque tinha gente... Só tem seguidores aí porque é policial, irmão. Deixa eu dizer, aí eu falei, irmão, se ligue. Quando eu comecei a fazer Instagram, você vai ver lá no meu comecinho, lá do meu Instagram, só tem vídeo meu em casa, sentado na mesa do meu quarto, falando assuntos temáticos de relevância social. Você não vai encontrar vídeo meu fardado. Aí não teve argumento. Aí eu fiz assim, vem comigo aqui que eu vou te mostrar. Aí abri o feed. Aí fui lá pro início do meu Instagram. Eu e meus filhos, eu e minha filha. Aí veio outro vídeo de tema de relevância social, outro vídeo de tudo sem farda, sem farda, sem farda. Aí depois de um tempo, ele quer saber, todo mundo tira, eu vou tirar pra mim, bati uma foto fardada. Sim, eu vejo, eu não acho errado você tirar uma foto fardada. E você, quando você tem lá mesmo de pessoas que pedem pra tirar foto com você, que você tira, velho, isso aí, pra mim, é um retrospecto do bom serviço que você faz. Na minha unidade, por exemplo, não tinha redes sociais na minha unidade. Aí, na minha unidade, não tinha redes sociais. Aí, no Facebook, tinha um negócio chamado fanpage. Fanpage, né? Eu aí criei a fanpage da Seto. E aí, começou a bombar. Tudo que acontecia, eu postava. De operações. Papai, eu postava resultado de ocorrência. Já era porra. E aí começou a dar visibilidade a quem estava. E aí foram lá e tomaram de mim. A unidade não tinha redes sociais. Tem até um colega meu que contou essa história pra mim outro dia. Véio. A unidade não tinha redes sociais, aí tomaram de mim. Aí eu disse, não, pô, mas eu criei realmente pra dar uma visibilidade para o trabalho da instituição mesmo. Aí tomaram de mim. Começaram a gerir a comunicação da unidade, começou a gerir. Depois de um tempo, eu passei a sofrer algumas perseguições, porque eu fiz o Instagram e passei a ter mais visibilidade do que o Instagram da unidade, por exemplo. Ao ponto de chegar e dizer assim, como é que pode o soldado ter mais seguidores do que a unidade? Sendo que eu usei meu Instagram para promover a página da unidade. Não foi uma vez só. Entendeu? Então, você percebe o preconceito. Entendeu? É toda uma questão que a gente tem que a gente é envolvido. E aí, você vai ver lá, por exemplo, que o Instagram da unidade não me segue.
Mas segue Chico da Esquina. Pode abrir aí. O Instagram da Unidade não me segue. Por que não me segue? Não demorar esse bicho, não. Eu escutei isso aí. A gente sabe de um. Aí os caras fez assim, velho. A Unidade não tinha nem redes sociais. Só passou a ter redes sociais depois de você, pô. Aí um dia me chamaram e fizeram assim. Ó, é... Se você quiser, pode fazer uma live com o Instagram da Unidade. Depois daquela live que eu fiz, que bombou. De mil e pouca. Aí eu fiz assim... Eu? Não. Não tem interesse, não. Eu? Pra promover... O problema não é nem promover, mas, pô, pera aí, pô. O cara segue Chico da Esquina aí, não segue o polícia da Unidade dele e outra... Teve um final de ano aí que eu, através das minhas redes sociais, desenrolei mais de 25 cesta básica. Dei para as doações distribuídas nas comunidades carentes. Bateram foto, postaram. Bateram foto, postaram no Instagram. Como se fosse algo da Unidade. Eu não apareci em lugar nenhum. Aí o colega fez assim, aí tá vendo? Se o cara quisesse se promover. Você fazia só. Ele deixava tudo para ele para fazer. Justamente. Depois disso, começaram a mudar em relação a... Mas eu não tô aqui buscando promoção. Pelo contrário, pô. É... Quantas vezes você me chamou pra vir aqui? Porra. Umas 3 a 4 vezes, não foi? Foi, mas porque sempre... também... E tinha essa questão que eu também não voltava de novo no contato. É, mas... Pô, quando você me chamou de primeira, eu... Porra, velho. Peraí, pô. Oportunidade. Visibilidade. Vou... Foi o que eu lhe encontrava e falava, pô, velho, vou lhe chamar. Pô, velho, embora pra você, eu sempre fiquei, não, tranquilo, pai. Não, pô, a gente vai, pô. Vamos lá, tá, vamos marcar, tá, ué. É sempre assim. Preocupado, porque às vezes a galera me julga, pô. Vai julgar você querendo. O cara quer se aparecer. E eu deixo muito de postar muita coisa. Às vezes minha mulher fala assim, vou postar aqui, eu faço assim. Postar não. Tá lá. A pessoa, pô, velho, nunca mais você postou nada. Não sei o quê. Tá sumido. Eu digo, velho, é porque eu tô comprometido com outros projetos e eu resolvi me comprometer em outro projeto que vai me dar um fruto depois, daqui a um tempo. Porque o comprometimento tá sendo muito grande. Não tenho dúvida disso. Deus tá abençoando, Papai do Céu tá abençoando. Vai dar certo. Mas... Às vezes as pessoas julgam porque acham que todo mundo tá atrás de mídia e visibilidade. Olharam pra mim, será que esse bicho quer ser político? Não, porque... Aí disse, não, se for a vontade de Deus, mas da minha vontade, irmão. Tem nem vontade. Minha vontade, oxe, meu coração tá todo direcionado pra uma coisa aí, irmão. Eu só entro na política se for da vontade de Deus e assim eles dizem assim, não, meu filho, é você que vai porque você tem que ajudar o povo. Entendeu? De eu pegar e dizer assim, velho, não é dinheiro não, irmão. Minha parada não é dinheiro não. Entendeu? Não quero dinheiro não, irmão. Esqueça de mim não. E aí, Dudu do Povo, vereador atuante aí. Passou por mim pela rua, não falou comigo. Grava aí, pode falar com ele. Aí é papo reto ou baratino? Passou por mim pela rua, não falou comigo. Pô, foi mesmo? É... Primeiro vou dizer, né, o porquê. Bom, assim, o cara veio a comunidade, né, e você já nasce subjugado. Mas... De um contexto que você já é julgado. Só de estar ali, você pertence àquele local ali, então você já é julgado. Você já vem com a sua capa, já tá escrita ali algo para alguém, aí a pessoa já julga você pela capa e diante disso aí você já passa a sofrer, né? Vai sofrer perseguição, é natural, mas até então eu não tenho nada para de negativo em relação ao Dudu. Não tenho nada de negativo. Já encontrei Dudu na rua. Já falei com ele.
já apertei a mão. É, nunca me convidou para ir na Câmara, mas tudo bem. É igual o Márcio, né? Igual o Flávio, né? Só covarde. Só baratinho, os caras. É. Não convida para ir na Câmara. Essa porra do polícia. Aí pronto, mas... É, não tenho nada assim para dizer de negativo, não. Pelo contrário, tá fazendo um bom trabalho. Quando vai em comunidade e consegue fazer, acompanha algumas indicações, que ele tem feito algumas indicações... Você consegue melhorar a mobilidade das pessoas, você consegue fazer com que algumas coisas passem a chegar para elas, você melhora o acesso, você está cumprindo seu papel, o cara está na função dele, fiscalizador, né, de desembolador da situação. Tem que ser, o cara tem que ser desenrolado. Tá desenrolando bem a guerra dele, entendeu? Eu tiro o chapéu nesse momento aí para. Até agora, é o primeiro mandato. É. Primeiro mandato dele, final da, praticamente no final da primeira gestão. Está trabalhando muito. Você vai ver, né, o que eu estou dizendo. Ele está mostrando. Mas ele tem as indicações, você vê lá o que foi feito nas indicações. Eu acompanho indicações. Indicações está trabalhando muito. O cara que está crescendo. Você acompanha, você assiste os discursos dele? Alguns discursos eu assisto. Eu dou risada. Quando eu tô lá, dou risada na câmera lá, velho. Teve até um agora, gente, que ele falou da vaca mecânica, né? Quando funcionava. E uma parada que me emocionou todo mundo. Pô, velho, quem nunca... Porque... Eu já... Quando ele falou aquilo ali, eu me vi ali, pô. Porque minha mãe, pô, nas limitações dela, hoje é que vem na mente. Minha mãe, ela se privava de comer pra sobrar pra mim e pra meu irmão, pô. Aí tinha aquela farofa de água com carne seca. A galera hoje não sabe o que é isso. Sabe não. Tem uma farofa aquele de água angu, com carne, né? Seca, um angu. Minha mãe fazia aquilo ali de noite pra encher a barriga da gente, a dormia dela. Entendeu? Então, assim, quando ele fez aquele discurso ali, eu me vi, pô. Um cara que saiu de uma zona, de um periférico, já tinha um destino pré-determinado, traçado, contornou a situação. Desembolou. E o mundo todo tá de olho nele, irmão. Você põe correr, o mundo todo tá de olho, irmão. Tá esperando só um vacilo. Tá esperando só um erro. Se der um vacilo, já foi. E é assim com todos nós, irmão. Qual é o próximo aí, William? Esse aí, papo reto ou baratinho? Isso pra você, né, irmão? Eu não boto emoção nas minhas coisas. Foi quem levou meu voto, né? Foi quem levou meu voto, foi quem era a proposta de afinidade que mais me identificava e tal. Mas teve um período que todo mundo esperava mais, era aquele da pandemia. E aí ele passou ele mesmo se policiar. Né? O problema da nossa sociedade é que ela não está preparada para a verdade. Entendeu? Naquele momento, como figura líder mundial, líder nacional, né? ele tinha alguns ritos, alguns trâmites a seguir para se posicionar, se portar. Tomar cuidado com o que ele fala. E aí... eu fiquei chateado porque aí passa a perder a eleição para ele mesmo, entendeu? E a gente sofre com isso, porque era o cara que eu queria que perpetuasse, que continuasse. Teve falas dele que a gente sabe que foi manipulada. Teve falas que foram cortadas, foram editadas. Agora, teve falas que não. Teve falas que ele respondeu na emoção daquela situação. E você vê que ele mesmo depois ele passa a adotar outra postura, pô. Mas aí eu acho que já era... Aí já tinha feito a merda. Já tinha cagado já e já foi. E eu fiquei triste, cara. Fiquei triste porque... Mas e... declaração de Roberto Justo. Justo falou que o Bolsonaro perdeu a eleição pra ele mesmo e tal. No Instagram? Cadê, pai? Manda o outro aí. Presidente estourado. Aqui que ela botou. Lolita Garmeron, conhece? Lolita Garmeron? Pô, muito aí. Aí, acabou? É mesmo. Mas falta mais não, velho. Você acha que não. Você acha que vai ser agora quem?
Se o Tarcísio fizer um bom governo em São Paulo. Todo mundo tá na boca do povo aí. O Tarcísio tá com uma grande oportunidade. Mas olha, pelo que, ele, é pelo, que ele, pelo que ele falou no programa Direto ao Ponto, eu um cara que eu admiro pra caramba, que eu comecei a segui-lo e ver a postura dele, ele é um cara muito fiel. Mas ele é um cara, sabe por quê? E ele, princípio, né? É, e ele agradece muito aonde ele está hoje, a esse cara. Ah, tem aí, ó. Papo reto ou baratinho? Baratinho. Baratinho puro, né? É. Você se falou, perdeu você também. Você não falou em princípios agora, a gente não falou em princípios. Você tem que... Tem um princípio que você se mantém fiel a ele, irmão. Acho se que ele estava usando uma oportunidade para atingir o objetivo dele. Acho que quando você pessoal, consegue, né? Quando você faz isso, quando você faz isso com hombridade, sem rasteirar ninguém, é beleza, irmão. Pô, é, olha, e ele não rasteirou, no caso, Bolsonaro, não. Ele rasteirou o Brasil. Nós, brasileiros, que acreditavam. Ele acreditava, pô. Eu, como cidadão brasileiro. Agora sim, eu fiquei feliz de ele ter ganhado como senador. Porque se ele não ganha como senador, ia ser muito injustiçado. Não deixa de ser uma pessoa preparada, né? Porque, né, por, acima de tudo, nós queremos pessoas preparadas no escarpe. Não sei nada, é. O país, ele evolui, ele melhora. Entendeu? Quando você tem pessoas técnicas e conhecimento naquele cargo. A Lolita tá aqui, ó. Eita. Um abraço, Lolita! Tamo junto, minha irmã. Vamos dar pizza de novo. É. Viu? Eu tava falando da questão lá de Tarcísio, né? Quando ele deu a entrevista Direto ao Ponto. E ele já falou isso várias vezes, né? Essa questão de onde ele está hoje, ele agradece a como é que chama? A Bolsonaro, porque senão ele não estaria com... Ele não estaria... Nunca estaria no cargo de ministro. Sabe, velho? E ele... Pô, e o cara, além disso, virou o quê? É a humildade, né? Aí disse, não, agora eu... Mas ele disse que tá... Tipo, vamos dizer, se Bolsonaro disse assim... Gostou? Você vai levar pra sua... Vai levar. Não, pô. Vai levar, que tem que levar pra comer, rapaz. Oxi. Não, vou levar a pizza ali pra ela, pode estar de boa. Rapaz, leve agora, um pedaço. Calma, não gosta dessa... Leve. Você vai levar aqui um pedaço pra elas experimentarem, viu? Como é? Evelyn, né? Evelyn, fique tranquila. No próximo podcast eu trago ela. É. Vou te apresentar Traga mesmo. A mulher mais guerreira do Brasil. Não, eu pensei que você ia vir com sua esposa, mas. Não, ia trazer todo mundo, ia trazer Cauã, ia trazer Sofia, ia trazer ela. Estou acordado lá ainda me esperando. Então, papai vai estar no YouTube. Beijo, filho. Papai ama vocês. Viu? Mas é isso mesmo. E fique tranquilo que ele vai levar, viu? Já estamos encerrando. Márcio, meu irmão, mais uma vez, muito obrigado por ter aceitado aqui. Foi o quê? Foi quanto tempo aí, William? 3 horas? Três horas, isso aí. Falei 1h40, mas... É. Tava falando aí, até saudade que amassaria a pizza. Francis, meu irmão, um abraço. É. Aqui que amassaria, graças a Deus, velho, eu... Tem uma segunda família aqui. Aí ele botou a essa... galera do 12º Batalhão aí. É, esse aqui, Anderson, é policial? É. É o que ele tava com você no aniversário, não, né? Não, não tava. Mas... Galera... Um abraço, Francis. Aliás, eu não... onde eu chego, velho, os polícia me conhece e, graças a Deus, isso é bom demais, velho. Mas ele tá dizendo aqui que você só sabe comer, né? Essa pizza aí... Se fizer vontade aqui que eu amassaria, eu engordo e comer pizza. Galera, você chega... Às vezes a galera fala assim, a polícia não paga nada, né? Uhum. Às vezes você quer pagar, mas o cara não deixa. Não deixa. Porque ele fica com aquela sensação de que ele quer uma forma... Eu reconheço você, reconheço seu serviço. Isso é bom, velho, isso é bom. Aí eu digo, não, pô, me deu um desconto. O desconto faz parte do... Eu comércio. Mesmo eu tava falando com o pessoal. Uma vez eu tava lá no, na Emily, da Radial. Aí chegou uma equipe da CIP. Os caras chegou, eu fiquei impressionado com a arma do policial, né? Que ele tava com aquele pente alongado. Fuzil. Aí eu olhei assim e fino. Aí eu, curioso como eu sou, ele chegou perto de mim assim, eu falei, guerreiro,
Qual o calibre dessa arma? Acho que ele falou. Não! Ele falou. É porque era fino, pô. Ele falou acho que era 45, alguma coisa assim. Não era uma sub. Mas era. Ah, sim, sim. Não era uma sub, não era um fuzil, não era um sub. Aí ele falou, eu digo, ele é uma tal. E respondeu de boa, eu achei que ele poderia me dizer assim, qual que você quer saber? Um exemplo. Tá muito não. Curioso. É. E eu sou curioso, velho. Eu pergunto mesmo, eu gosto de saber, entendeu? Aí respondeu, os caras comeram lá um negócio e ó, eu não pagou. Aí eu disse, a nega fica. Todo mundo fica com essa ideia de que parece que o polícia não paga. E que tá cheio. Eu que não é bole pra soltar, coçar meu bolso pra não ficar com fome, não. Fica aí. Agora, é claro, se o cara disser pra você, não, pô, pode ficar de o boa. O que existe muitas vezes é a relação normal do comércio, você conseguir um desconto. Entendeu? Isso é normal, é do comércio, atividade comercial, pô. Pois você é. Chega ali, o cara te dá um 10% de desconto, 15%, 30%. Ele acredita que tá ajudando a gente de alguma forma, a gente agradece. Pô, eu também não quero comida de graça em mim, não, que eu trabalho e eu sei do. Minha família tem comerciante, eu sei o pau que se dá pra manter um comércio. Dá valor, né, velho? É. Márcio, meu irmão, mais uma vez, te agradecer. Agradecer a galera que estavam aí. Que a galera foi dormir, velho. Foi dormir, mas, ô, velho, eu entendo. Porque eu também não consigo assistir falar Glauber todo, não, pô. Você consegue pegar um podcast e falar Glauber todo? Rapaz, nunca assisti. Eu não consigo, não, velho. Né? É, eu gosto. Eu já assisti. Mas tem vezes que, pô, velho, você dorme, velho. Porque é muito papo. Você, o de Tchaka mesmo, eu tô vendo os cortes. Eu ainda não vi nenhum. Porque foi os primeiros PM baiano que foram. Tchaka e o outro, amigo dele. E agora foi Ivan Leite. Coronel foi? Não. Eu vi um. Vai de novo. Vai outro. Porque a galera tava cobrando muito. Porque não ia policial o Bahia, né? Eu também acho que é por causa da localização. É. Aí como os caras já estavam indo pra lá a serviço, eles estavam fazendo serviço, aí aproveitou já o ensejo e já foi. Mas Ivan Leite foi. E é bom pra conhecer também como é o trabalho da polícia na Bahia. Porque só fala mais... Quando a gente chega lá fora, velho, os caras pop mesmo. Cara, é isso aí, tá bom. Da Bahia... Pra aguentar, tipo, você trabalhou no carnaval? Lá no circuito? Lá pro circuito. E aí, deu muito pau? Trabalho lá. Pô, velho. Não deu nem uma cutucada, velho? Ah, pai, mas você tá devagar, velho. Não. Fazer que nem aqueles museus que levam do carro. Ah, porque também não deram motivo, né, velho? Quem? Mas estouraram. E foi lá. Aí ele botou aqui, ó. Antenor Miranda, foi estouraram. Grande Lessa, um abraço, meu irmão. Aí, acho que foi esse Lessa aqui que o menino falou. Um sacaninha que joga soft. Falou comigo, ô, velho. Ele falou de Tchaka primeiro. Eu falei, ô, velho, Tchaka teve lá tal, mas ele vai voltar de novo aqui ainda. Aí ele falou, mas tem Lessa que opera lá com a gente, acho que deve ser ele. Lessa, depois a gente entra em contato com você no Instagram aí, pra você vir aqui contar suas histórias também, viu? Contar suas mentiras. Não vai fazer guarda-cunha não, pelo amor de Deus. Mas deixe seu alô aí pra galera aí também, Márcio. Primeiro eu agradecer o pessoal que compareceu, né? Foi muita gente. Sinto te informar que você... Que Deus ouça e diga não, mas... acho que ninguém vai trazer um público assim, né? Fiel. Rapaz, velho, eu espero que... É difícil, velho. Então... Véio. 289 pessoas. Fora os que entram e saem, assim. Sai. Fora o Instagram. O Instagram. Que o pessoal vai... Agora a galera foi mais pra aqui do que pro Instagram, pro YouTube. Claro, né, pai? O pedido do pai... O homem pediu, a galera vai. Agradecer a galera aí que disponibilizou uma noite de quarta-feira. Exato. Uma noite de quarta-feira, que a gente sabe que no outro dia o cara vai trabalhar, vir aqui pra escutar da gente
pouco da nossa rotina, né? Um pouco de nós, né? Enquanto pessoa, profissional, família. E dizer que muito obrigado. Você que segue lá no meu Instagram, segue o Papo Reto. Pode seguir o Papo Reto também, seguir o Gerson. É, e acho que esse espaço aqui é importante para que, acima de tudo, a democracia ela impere. Que a gente nunca possa perder o espaço, né, da verdade, principalmente da verdade. Eu pretendo continuar inspirando pessoas, sempre a trilhar o caminho do bem. Eu pretendo sempre levar a verdade, profissionalismo para a sociedade, hoje que eu atuo de Camaçari, mas de modo geral, a sociedade baiana. Pretendo continuar sendo uma referência de pai para meus filhos, né, de marido para minha esposa, que eu amo muito. Muito obrigado pelo seu companheirismo. Né? Queria mandar um beijo para a minha mãe, que está aí provavelmente até o final ainda. É, para minha sogra e para toda a diretoria da ASPRA RMS, que atua aqui, para a ASPRA nível estadual. Um abraço para Crisco, que é um guerreiro, sempre esteve ali com minha família, para meu irmão. É isso aí, independente de qualquer coisa. Então, queria dizer ao pessoal do 12º Batalhão, muito obrigado por me acolher quando eu cheguei aqui. 10 anos atrás aí, e até hoje permaneço, não tenho o que falar, são uma irmandade muito grande, uma unidade muito boa. Agradecer ao meu comandante pela confiança que tem sobre o meu profissionalismo, meu trabalho. Agradecer à sociedade Camaçari, que sabe quem sou eu, né? E me acompanha aí no Instagram. E pedir a Deus que nos abençoe. Amém. Amém. Irmão, eu também vou deixar aqui meu abraço pra minha esposa, minha cunhada, que faz os cards, que me ajuda pra caramba, Bruna. Um beijo, Bruna. É, hoje minha você esposa. Lembrou, né? É, sim. Se quiser, eu quero encantar. Olha aí. Sai lá pra me botar no Halloween. Obrigado aí pelo bolo, pelo café, pela hospitalidade. Minha esposa aí, que sempre tá fazendo aí uma... Faz aqui os aperitivos aqui para os convidados. Que delícia, mano. Confeitaria Dons e Talentos aí, para quem não conhece. Vou divulgar aí. A gente vai estar divulgando sempre. A minha cunhada Giliane, da Trios Pesteira também, que faz a ornamentação de festa. Trabalha com esse negócio de festa, que gosta. Meu sogro, minha sogra. A família, né? A William aqui também, meu parceirão aqui, que tá sempre junto aqui comigo. Eu não sei porquê, ele ainda cola com... Aí já livrei ele de dois barril já. O pizza, aí me deve a vida. Lá, aí me deve a vida. Porque eu livrei ele de dois barril já. E ele sabe. Outro dia você me conta. Mas desde já agradeço a todos e até a próxima. Quarta-feira. Tamo junto, galera. Valeu, amém.